E aí pessoal, sejam todos muito bem-vindos e todas muito bem-vindas ao meu canal do YouTube. Aqui Lucas Martins, professor de direito administrativo, especialista em simplificar essa matéria para vocês, mas hoje a gente não está nem tão direito administrativo assim. A gente está até bem direito constitucional, já que vamos falar um pouco nesta transmissão sobre o regimento interno da Câmara Municipal aqui de Fortaleza. Um tema extremamente importante aqueles que prestarão esse concurso, independentemente do cargo público, já que é um tema previsto, é um tema comum a todos os cargos e que corresponde a 10 questões da prova. Primeiramente eu quero já conferir com o pessoal aqui do chat se o nosso áudio está chegando legal para vocês. Vou até abrir aqui no meu no meu celular, para poder ouvir aqui rapidinho, está legal. Às vezes o, micro, o microfone dá uma saturada. E aí, como hoje foi muito corrido meu dia, por isso, inclusive, eu peço desculpas por não ter conseguido abrir a nossa transmissão às 14 horas. Ontem era para ter sido é, feita essa transmissão, só que eu tô ainda meio gripado. Não quis forçar muito a garganta ontem. Hoje de manhã eu passei amanhã gravando ah, no Colégio Tiradentes. E aí, estamos aqui fazendo essa focinha para poder a gente trabalhar muito. Teremos aula teórica hoje, aula 1, para o regimento interno e teremos questões também sobre a aula 1, beleza? É, antes de eu aqui dar o meu boa tarde a todos que estão ao vivo, pessoal, quem está chegando agora já aproveita para se inscrever aqui no nosso canal do YouTube, deixa o like nesse nosso vídeo, essa live eu vou deixar salva, é a primeira aula do regimento interno, então essa... Eu vou deixar salvo até para o pessoal conhecer o nosso trabalho, conhecer a nossa didática, e aí depois vocês podem me ajudar compartilhando esse vídeo, essa aula, nos grupos do WhatsApp, do Telegram, dos quais vocês fazem parte aí com os demais concurseiros e concurseiras. Tá legal? É, eu não gosto de esconder muita coisa, apesar de que tem momento para tudo, e vai chegar um momento na transmissão para falar melhor sobre isso, mas eu tenho que lhe adiantar que. Eu, com muito orgulho, com muita alegria, eu formatei, passei ontem à noite formatando uma isolada, um curso online, uma isolada de regimento interno da Câmara Municipal de Fortaleza. Não apenas com teoria, mas com várias questões, questões de minha autoria, separadinhas para cada um dos oito títulos que comportam o regimento interno de Fortaleza. Nesse curso, além de explicar. Sem pressa, artigo por artigo, inciso por inciso, o que está no Regimento interno, de forma simples, de forma uh, que você entenda sem maiores dificuldades, nós iremos resolver um médio de 100 questões separadinhas aí, para cada título. Eu vou falar sobre esse curso. A live de hoje também é para fazer o lançamento desse curso. Ele já está disponível lá no Hotmart. A gente vai falar de valores, formato, módulos, os 12 PDFs que o aluno recebe, mas tudo isso no final da nossa live. Eu só estou falando sobre o curso agora porque eu vou abrir aqui o material que eu enviei no nosso grupo do WhatsApp. Quem está lá já recebeu o nosso grupo da câmera. Quem não está. Entra agora mesmo, o link para o grupo que é gratuito está aqui na descrição. Depois a gente reenvia o material para quem ainda não está por lá. Olha só, o grupo está aqui, a Claire, nossa monitora do coração, já está mandando. Para quem não está no grupo ainda do WhatsApp, tá aqui o link, grupo CMF, entrem. E aí depois da live a gente reenvia lá o material que a gente vai usar aqui agora para vocês, tá? Só que depois que eu trabalhar esse material, pessoal, o comecinho dele, aqui mesmo ao vivo e a cores eu vou iniciar a gravação de uma aula que corresponde ao módulo 2 desse curso, Regimento Interno, no detalhe que a gente vai estar tá lançando ao final dessa live. Para vocês verem, para vocês terem um gostinho de como que serão as aulas desse meu curso, 100% direcionado para o Regimento Interno, mas que também pega tópicos de direito administrativo lá para o cargo de agente. Princípios da administração pública, direta e indireta, além de teoria... Questões FGV, aulas já gravadas, que eu vou colocar como bônus no nosso curso de Regimento Interno. Dito isso tudo, né? Vamos aqui dar o um nosso alô rapidamente para a gente já começar a trabalhar uh, efetivamente. Oh, tem uma galera aqui com a gente já. Uh, comentem aqui no chat de onde vocês me conhecem. Creio que muitos que aqui estejam estavam nas nossas aulas do Tiradentes, lá na Sede Centro. Então comenta aqui se você me conheceu pelo Tira Dentes, se você me conheceu pelo Prime, se você me conheceu pelo YouTube, se você me conheceu pelo Instagram, onde você me conheceu, se você está me conhecendo agora? Comenta aqui no chat para a gente saber aí uh, como que é a nossa relação, quem já me conhece, quem não conhece e aquele boa tarde coletivo para a gente não perder muito tempo. Mas vamos lá, nominalmente, ó, Fernanda Rocha, Lina Mara, quem mais? a Stefania Araújo, a Pamela Catiusci também está aqui com a gente, o André Martinez, a Bárbara Sales também, a Maria José Guerra, a Adri Alves, quem mais? A Lina Mara dando joinha dela, Samara Morim, Daniel Braga. Tem como liberar a dica 1 no grupo do WhatsApp? Daniel pergunta, para quem não sabe, todo dia tem uma dica gratuita sobre o regimento interno no meu grupo do WhatsApp para a Câmara. De novo, cara. Além de você receber nesse meu grupo os materiais das minhas lives aqui pelo YouTube, você também recebe muita coisa exclusiva, como dicas, todo santo dia. Nós temos lá uma outra monitora do meu coração, a Nádia, que está todo dia soltando uma dica sobre o regimento interno gratuitamente. É, o Daniel perguntou se tem como a gente liberar a dica 1 novamente. Daniel, vou fazer o seguinte: pode me cobrar. Quando a gente chegar na dica 10, eu peço para as meninas. Compilarem as 10 dicas e postar novamente aí as 10 primeiras para quem entrou depois. Fechado? Pode me cobrar. A Maria Martins, boa tarde a todos. O melhor da administrativa. Beijão, Maria. Obrigado pelo, pelo elogio. Tamo às ordens. O melhor chegou, Steve Oliveira. Tamo junto, Steve. A Luana Almeida, Monique Antunes. Quem mais? O Caio pergunta: Lucas. Como será então as aulas ministradas aqui mesmo, ou será só essa primeira aula? Agradeço, obrigado. Caio, eu vou transmitir aqui para vocês algumas aulas das, das gravações aí para o nosso curso, mas eu vou fazer uma live ou outra sobre o regimento interno ainda, tá bom? Só que o que acontece? Essa aula 1 eu vou deixar salva, as próximas que eu transmitir, Pô, já vou estar tá transmitindo um troço que a galera vai estar tá pagando, né? Então, já é aí uma cortesia para a galera que não tem condições. Só que aí, as próximas, tem que se programar para assistir no momento da transmissão. Terminou a transmissão, sai do ar. Quer assistir novamente? Aí vem para o curso. E vocês vão ver que o curso vai estar tá num preço bem módico, bem acessível. Dá para todo mundo, divide em 12 vezes no cartão. E é um investimento, pô, em 10 questões da prova, né? A gente vai falar sobre ele daqui a pouquinho, tá? Uh, enfim, galera, sejam todos muito bem-vindos e vamos lá, vamos começar, né? Olha lá, galera aqui dizendo, alguns vieram pelo Tiradentes, outros pelo Prime A Maria me conhece da época do INSS, não sei se desse último ou do, de 2016 Que eu já tô aí no mercado há um tempinho, né? A Eu Simone, sou de Belém do Pará, irei fazer esse concurso deu um salve pra galera de Belém na hora, um abração pra galera do Estado do Pará eu já toquei lá na Estação Docas, quando eu era menino novo roqueiro. Fiz um show num barzinho que tinha lá na Estação Docas. Foi a única vez que eu fui a Belém, infelizmente. Pretendo aí voltar com certeza, né? É... O Daniel tá dizendo que tá estão legais as dicas sobre regimento no grupo gratuito do WhatsApp. Tá aqui o link. Quem tá chegando, entra lá. E vamos lá, então, né? Vamos lá, pessoal. Galera, seguinte: o que, que eu vou fazer agora com vocês? Vou pedir para vocês abrirem. O PDF que a gente mandou lá no nosso grupo. Quem não está no grupo, quem não recebeu, eu vou espelhar aqui na tela para vocês, para a gente falar um pouquinho aqui sobre o nosso conteúdo programático, sobre o regimento interno em si. E aí depois eu vou botar uma vinhetinha e transmitir aqui a aula correspondente ao módulo 2 desse nosso curso. E nessa aula de hoje, que é a primeira sobre o regimento interno, a gente vai falar sobre o primeiro capítulo que trata da câmara municipal, fala da legislatura, da sessão legislativa ordinária, fala também das sessões extraordinárias e ordinárias, fala como que se dá a instalação da legislatura, o que ocorre na sessão solene, enfim, vai bater um papo bem descontraído, bem prático, bem simples e com questões ao final para a gente simular como a banca a FGV pode estar cobrando esse primeiro capítulo aí do nosso regimento interno, além de apresentar os oito capítulos aqui a vocês, tá certo? Show de bola, beleza pura. Então deixa eu abrir aqui o meu PDF, você já tá com ele aí em mãos? E vamos lá, vou ficar aqui pequenininho, ó. Já tá aí para você o PDF. E vocês viram agora nos nossos grupos os materiais das lives aqui do YouTube, ó? Agora tem capinha, tem capinha. Um salve aí para minha digníssima Lina Castelo Branco Mota, que além de ser minha digníssima, agora é minha designer oficial, né? Ela tá quebrando muito. Vocês vão ver aí o carrossel que ela fez, as fotos pro carrossel para divulgar o nosso curso no final do material. Quem já viu até o final já viu. Ela tá. A mulher tá virando design, cara. Bióloga design. Bom, regimento interno, galera. Vamos lá? Vem comigo pra tela, ó. Vem comigo pra tela. Câmara Municipal de Fortaleza, regimento interno da Câmara. Aqui uma rápida apresentação. E olha só, quem está aqui no YouTube e ainda não está no nosso grupo da câmera, é esse grupo que eu falo, que a gente está sempre divulgando dicas do regimento interno, materiais exclusivos, link de aulas, enfim. Entra agora mesmo, ó. vou deixar até aqui uh, no Zoom para você pegar o celularzinho, abrir a câmera, apontar para esse QR Code e aí vai aparecer um link. Clicou no link, você já vai automaticamente cair no nosso grupo gratuito voltado para a Câmara Municipal de Fortaleza, tá? Estamos fazendo um trabalho que eu acredito que ninguém esteja. Todo dia tem uma dica lá sobre regimento interno e isso é trabalho. Eu pego os artigos que reputo mais importantes, transformo em dica, faço grifo nas palavrinhas-chaves, monto uma equipe, as meninas que estão me dando esse suporte, as meninas estão lá diariamente postando, então não perde essa, meu camarada. E olha só, você que está estudando para agente administrativo ou para qualquer outro concurso na área administrativa, vem aqui para o ladinho, ó. Eu te convido também a participar de um outro grupo que a gente tem, também gratuito, esse voltado para concursos na área administrativa em geral. Universidades, institutos federais, prefeituras, analista de área administrativa de tribunais, enfim. O que está rolando nesse grupo? Voltado para carreiras administrativas. Todo santo dia tem lá trecho de uma questão de direito administrativo que foi aplicada em concursos na área administrativa. Isso é pesquisa, é trabalho e o melhor: sem cobrar nada de você. É só entrar que você vai também usufruir tudo isso. Combinado? Bom, voltando aqui para o nosso material, tirando o Zoom, vamos aqui para o conteúdo programático da Câmara Municipal de Fortaleza. Que veio dividido aí em três cargos, em três áreas. A gente pode dizer assim, né? Bom, aqui eu tenho, primeiramente, o conteúdo para o cargo de agente administrativo. E eu acredito que boa parte de vocês estejam, vocês que estão aqui na live, se preparando para o cargo de agente administrativo. Na nossa prova, a gente vai ter um total de 60 questões, divididas em conhecimentos gerais e aqui embaixo, conhecimentos específicos. Nós temos, ó. 30 questões de conhecimento específico e 30 também para conhecimentos gerais. E dentro de conhecimentos gerais, nós temos, olha só, 10 questões voltadas para o regimento interno da Câmara Municipal. É muita coisa, né, pessoal? É um terço da prova de conhecimentos gerais. Não dá para bobear. Tem que estar tá afiado no regimento interno mesmo. Quando a gente desce aqui para cargos de nível superior. Cargos como analista de gestão de pessoas, contador, engenheiro civil, advogado. De repente, você que está aqui está se preparando para o cargo de advogado. Uh, analista de informática, de comunicação social, pedagogo. Analista de redação e analista de revisão, além de pedagogo. Nós aqui não temos 60, nós temos 10 questões a mais, né? Ó, 70. Na parte de conhecimentos gerais, a gente continua tendo. A quantidade de 30 questões, assim como ocorre na prova de agente administrativo, e continuamos tendo 10, dessas 30 de conhecimentos gerais, 10 para regimento interno também. Ou seja, é a mesma coisa. Você pode estar estudando para agente administrativo, ou para advogado, ou para contador. Você tem que buscar, tentar pelo menos gabaritar essas 10 questões do regimento interno. E aí. 40 para conhecimento específico, que vão variando, que vai variando, conforme esses cargos todos citados. Temos aqui uma terceira área, que é a área de consultor legislativo, também comporta várias áreas, né? Consultor legislativo, voltada aí para orçamento e finanças públicas, para saúde pública. De repente, tem alguém aqui, ó, que está assistindo nossas aulas pelo curso MS, da minha amiga professora Michele Sampaio, enfermeira, empresária. Professora, a gente está ministrando aulas né, do regimento interno para galera lá do curso CMS, tanto numa isolada de conhecimentos gerais, como numa específica para consultor legislativo na área da saúde. Aí tem a educação, processo legislativo, administração pública, etc. Não muda nada. Nós temos aqui também ó, 10 questões para regimento interno da Câmara Municipal de Fortaleza. Ou seja, pessoal, independentemente do cargo para o qual você vai concorrer a uma vaga, do cargo para o qual você está estudando, pode ser advogado, agente administrativo, vão cair 10 questões de regimento interno na tua prova. Daí a importância da matéria, beleza? Daí a importância da matéria. Mas, professor, peraí, eu já lhe conheço, hein? Eu sei que você dá aula, não é de constitucional, é de direito administrativo. O regimento interno não está mais ligado ao direito constitucional, não? Primeiro que eu já ministrei aulas de constitucional também, é uma matéria que eu gosto demais, parei porque eu não estou é com o tempo mesmo. O administrativo, ele só cresce, está cada vez mais específico, e aí eu tenho me especificado nessa matéria, no direito administrativo, né? E segundo que é verdade, o regimento interno, ele não tem um pouco, ele tem muito de direito constitucional, sobretudo quando a gente vai para as regras ligadas ao processo legislativo, né? Porém, galera, todo regimento é ato administrativo. Todo regimento é ato administrativo normativo que trata principalmente da composição e do funcionamento e da organização de um determinado órgão, de uma determinada entidade. Isto órgãos, entidades, composição, atribuições é administrativo, né? Então, a gente pode dizer que o tema regimento interno Seja de um tribunal, seja da Câmara Municipal, ele é um tema meio que híbrido. Ele tem muito de direito constitucional, ninguém vai negar isso. Mas ele também tem muito de direito administrativo. Então, dá para a gente trabalhar sem nenhum problema, certo? E olha só: dois motivos então pra gente ficar ligado no regimento. Primeiro, matéria comum a todos os cargos. Segundo, dez questões na prova. Vem comigo pra tela? Dito isso, vamos aqui avançando. E olha lá: por que, que eu botei aqui? é A parte de conhecimento específico para agente administrativo. Porque eu acredito que muitos que estejam assistindo essa live é, estejam estudando para o cargo de agente administrativo, pessoal. E na parte de conhecimentos específicos, para agente administrativo, que, como a gente viu, são 30 questões, nós temos quatro disciplinas, ó. Noções de informática, noções de administração. E aí, aqui não é matéria de administrativo, aí é matéria de administração professores graduados em administração professor fábio lobo professor heron professora giovanna carranza né? alguns colegas aí que atuam brilhantemente nessa área só que além de noções de administração na parte de conhecimentos específicos para agente administrativo também veio ó noções de administração pública e qual é o detalhe dentro dessa parte da administração pública os primeiros tópicos que aí estão são tópicos de direito administrativo. Então, quando a gente fala noções de administração pública, aqui, pessoal, tanto o professor de administração, como a gente, professor de direito administrativo, fala sobre a administração pública e nas minhas aulas eu sempre falo que a administração pública é o Estado, mas é o Estado no desempenho de uma de suas funções. Quem é a administração pública? É o Estado mas é o Estado exercendo qualquer função pública, legislativa, judicial? Não. A administração pública é o Estado na função executiva, também chamada administrativa. Além de saber quem é a administração pública, vocês que se preparam para agente administrativo têm que compreender os princípios aplicados aí à administração pública. E tem várias questões da FGV nos sites né, de questões para vocês treinarem isso. Além disso, o nosso edital também exige ó, o conhecimento da descentralização e da desconcentração, bem como da administração direta e indireta. Enfim, isso aqui é estudar organização administrativa do Estado. Por que, que eu coloquei no nosso material essa parte do conhecimento específico para o cargo de agente administrativo? Qual parte? Noções de administração pública. Porque aqui nós temos, nesses tópicos que estão em destaque, pessoal na verdade, né, temas do direito administrativo. E por que, que é importante falar sobre isso? é porque eu sou professor de direito administrativo. <laughs> então quer dizer Lucas que veio direito administrativo para o cargo de agente, veio, veio camuflado, veio de forma implícita. Não veio lá o nome da matéria né, noções de direito administrativo. Mas dentro das noções de administração pública, nós temos sim um pouquinho de direito administrativo. E eu estou falando isso porque nesse meu curso que a gente vai estar tá lançando daqui a pouquinho, cujo tema é regimento interno no detalhe, além, das, além dos oito módulos sobre o regimento interno, oito módulos, oito PDFs, teoria detalhada, artigo por artigo, várias questões, eu vou colocar três bônus para a galera que se prepara para agente administrativo. Um primeiro bônus com o tema Noções de Administração Pública, a parte teórica, teoria resumida, direto ao ponto e questões de prova. Segundo ponto, segundo bônus, vai ter aula também sobre Princípios da Administração Pública, aulas de teoria resumida e aulas comigo resolvendo questões da FGV sobre princípios, aulas inclusive já gravadas. Terceiro bônus, descentralização e desconcentração, administração direta e indireta. Vai ter aula teórica sobre isso e aula resolvendo questões FGV, acho que 30 questões FGV só sobre administração direta e indireta, descentralização. Como bônus, o curso é para o regimento interno, mas para a galera que está focando em agente administrativo, teremos aula sobre sistemas de bônus também, ou seja, algo bem legal, bem completo. Dito isso, vamos nós. Aqui eu tenho a estrutura do regimento interno, dividido em oito títulos ao todo, são 220 artigos, na verdade é um pouco mais, porque tem, além do artigo 217, tem o um 217A, né? então seriam 221, divididos em oito títulos, e aí no material que vocês receberam, o resto é com vocês, tá? Eu vou é, abrir aqui, pessoal, uma vinhetinha, e eu não vou poder interagir com vocês aqui após a vinheta, porque eu vou, ao mesmo tempo que eu vou estar transmitindo, eu vou estar gravando já uma aula que eu vou, assim que terminar essa live, subir lá para o nosso curso, para galera que se matricular, beleza? Mas antes da gente efetivamente começar, eu vou até abrir aqui a minha apresentação, ó. Já está na tela aqui a apresentação. A vinhetinha que eu vou fazer é essa aqui, ó. Tá? E aí depois da vinheta, vocês vão continuar aqui comigo. A live vai continuar rolando, só que eu vou estar ao mesmo tempo gravando. Bloquinho de 30 minutos, terminou, vinheta, aí eu volto aqui no chat para a gente interagir. Antes da gente começar, é, deixa eu ver aqui se está tudo bem alguma dúvida sobre o conteúdo programático? Tudo beleza? Olha aí, a Estefânia dizendo que está assistindo as aulas pelo curso MS, bacana. Perguntaram se a aula vai ficar salva. Sim, essa a gente vai deixar salva para quem não puder ficar até o final, ou para quem não pôde assistir. Nossa querida Cléa já respondeu, né? Tranquilo, galerinha, podemos começar. Vamos embora. Agora é aula, valendo, hein? Agora é aula, valendo. Eu vou até colocar aqui... É... O meu botãozinho de gravar, porque senão eu perco o vídeo. Tá? Vamos lá. Deixa só eu abrir aqui a apresentação. E agora é valendo mesmo. E aí pessoal, sejam mais uma vez muito bem-vindos ao nosso curso Regimento Interno no Detalhe. Agora efetivamente, depois daquele primeiro módulo, fazendo algumas apresentações, mostrando como que funciona o nosso curso, onde se acha o material de apoio, como é que está a divisão é, de temas aqui na nossa plataforma. Vamos agora para o módulo 2, efetivamente entrar no conteúdo, né? Começar a falar mesmo sobre o regimento interno, naquela pegada direto ao ponto, mas com muita riqueza de detalhes, com exemplos práticos, para que você possa não decorar, até porque são 220 artigos, né? Mais de 220, para que você possa entender a lógica do regimento interno e memorizar o texto com mais facilidade. Nós estamos aqui para isso, para fazer você memorizar o texto, entender, lembrar, armazenar as regrinhas e na hora da prova lembrar de tudo, botar o X no canto certo e correr por um abraço. Amém? Amém. Vamos lá então. Vem comigo para tela, já tá aí, ó, a nossa apresentação, regimento interno da Câmara Municipal de Fortaleza. Caso você ainda não esteja lá no meu Instagram, não perde, segue a gente lá. Sempre tem divulgação de aulas gratuitas pelo meu canal do YouTube. Sempre eu estou postando questões, dicas, trazendo notícias importantes, ok? E se você também não está inscrito no meu canal do YouTube, vai lá, aproveita e se inscreve. Tem muita aula lá disponibilizada para agregar mais ainda nos teus conhecimentos. Vamos lá, já está aí para você o regimento interno da Câmara Municipal de Fortaleza. E pessoal, de cara eu quero trabalhar aqui com vocês, até pedir um pouquinho de paciência, né? A gente vai ler os artigos, comentar, fazer questões, tudo isso. Mas antes, toda vez que a gente pega uma nova norma para estudar, seja ela uma lei, um regimento, uma portaria, sempre que a gente pega uma norma, é importante saber duas coisas. Primeiro, do que, que trata essa norma? Essa lei, essa resolução, esse regimento? Ele regulamenta o que? É um conjunto de regras para regulamentar exatamente o que? Bom, todo o regimento, que é o nosso foco, nasce basicamente para regulamentar a organização e o funcionamento de um determinado órgão público, de uma determinada entidade. Traz a estrutura daquele órgão, né? Os órgãos nos quais ele se subdivide, nos quais ele é fracionado. Traz. Atribuições ligadas a alguns agentes que compõem aquele órgão, é mais ou menos por aí, certo? Então, o regimento interno da Câmara Municipal, por óbvio, é uma norma que tem por objeto regulamentar o que? A organização e o funcionamento da Câmara Municipal de Fortaleza, certo? E a outra coisa, a segunda coisa muito importante, antes da gente pegar uma norma e sair lendo os seus artigos, que eu gosto muito de fazer. E que faço sempre que pego uma lei, uma norma nova para aprender, preparar aulas e ensinar para vocês. Eu, quando estou estudando, o que, que eu faço sempre? Eu pego aquela norma, principalmente quando é uma norma muito grande, né? 200, 300, 500 artigos. Eu pego aquela norma primeiro e vou anotando as partes. Vou anotando os títulos. Aí, ah, tem um título um. o título 1. Título 1 se divide em capítulo 1, um, capítulo 2, capítulo 3. Eu vou... Fazendo o esqueleto da norma antes de entrar artigo por artigo. É meio que para primeiro ter uma visão de fora, uma visão panorâmica. Ah, o regimento, então, estou vendo aqui de fora, ele vai do artigo 1 ao 220. Legal, é muita coisa. Mas vamos aqui por partes. Esses 220 artigos estão divididos em oito tópicos, em oito títulos. Legal. E o título 3, ele se divide em alguns capítulos? Divide. Ah, o título 3 tem o primeiro capítulo, disposições preliminares. Tem o um segundo capítulo, instalação da legislatura. Então é legal primeiro fazer esse esqueleto, até para que a gente vá se familiarizando com o conteúdo da norma objeto do nosso estudo. Depois que a gente faz isso, aí sim a gente pega cada título, cada capítulo, e vai aqui, ó, devagarzinho, na maciota, analisando de um por um. Então, já que isso ajuda a entender, vamos lá. Como é que se dá? a estruturação do regimento interno da Câmara Municipal. Como eu já adiantei, nós temos aqui 220 artigos, pessoal, e esses 220 artigos, eles estão divididos em oito títulos, em oito partes. Está aqui o título 1, título 2, título 3, 4, 5, 6, 7 e 8. No título 1, por exemplo, que vai do artigo 1º ao 9º, o regimento interno ele vai falar da Câmara Municipal. Ele vai falar da Câmara Municipal em si. Já o título 2, ele não fala da Câmara. Ele fala dos seus, de seus principais aí protagonistas, né? que são os vereadores, aqueles que exercem a função típica da Câmara Municipal, aqueles que exercem a função de legislar. E aí, sobre os vereadores, o regimento interno traz algumas regras que a gente vai encontrar do artigo 10 ao 29. Do 30 ao 54, o regimento vai tratar da mesa diretora, órgão de extrema relevância, sobretudo para a condução, né, dos trabalhos, sejam eles trabalhos legislativos ou administrativos da Câmara Municipal. Né? A Câmara Municipal, ela tem que ser dirigida por alguém. Esse alguém é a mesa diretora e na mesa diretora nós temos a figura do presidente mas não apenas do presidente, não. A composição da mesa diretora da Câmara vai muito além desse primeiro personagem, que é o presidente, o vereador que preside a mesa e, por consequência, a Câmara. Nós temos o primeiro, o segundo e o terceiro vice-presidentes, temos o primeiro, o segundo e o terceiro secretários, e temos os três suplentes. Então, ao todo, são dez membros na mesa, sete efetivos e três. Suplentes, mas fica tranquilo, a gente nem começou a falar sobre isso, tá? Mas a gente tem aí uma aula inteira, o módulo 4 aqui do curso, ele é todo voltado para o título 3, para a gente esmiuçar como que é a composição da mesa diretora, como que seus membros são eleitos, quais são as atribuições, as competências da mesa e de cada integrante, do presidente, do primeiro vice-presidente, do suplente, tudo isso... Nós iremos trabalhar no momento oportuno. Bom, no título 4, eu tenho aqui, pessoal, um título bem cumprido. Ele vai do artigo 55 ao 97, e aqui nós temos várias regras importantes sobre as comissões, sobre as comissões da Câmara Municipal de Fortaleza, sobretudo sobre aquelas duas comissões mais famosas, as comissões permanentes e as comissões temporárias, a exemplo aí de uma comissão parlamentar de inquérito que é temporária, por exemplo, tá legal? Quem já estuda direito constitucional vai ter muita facilidade, né, no estudo do regimento interno, porque aqui nós temos muita coisa que está na Constituição Federal e muita coisa que pela simetria também está onde, na lei orgânica do Município de Fortaleza que vocês também devem estudar. Já que é um outro tema comum a todos os cargos. Muito embora, sobre a lei orgânica municipal, o edital vai exigir apenas cinco questões. Apenas, mas não é para menosprezar, né? No regimento interno, teremos dez questões. Sobre a, a lei orgânica municipal, teremos cinco questões. Além disso, pessoal, nós vamos aqui falar: olha só. Vamos aqui falar. É, sobre as sessões, sessões ordinárias, sessões extraordinárias. Aqui vai do 98 ao 130, do 131 ao 187. O regimento ele fala sobre o processo legislativo, o processo para se criar as leis, né? Claro, com respaldo na lei orgânica do município, com respaldo na Constituição Federal. Depois fala sobre outros procedimentos. A lei, além do processo legislativo nós temos outros procedimentos considerados aí procedimentos especiais. E só para a gente corrigir, aqui na verdade, pessoal, não vai até o 210, não, tá? Aqui nós vamos até o artigo 217A, do 188. Olha lá. Do 188 ao artigo 217A. E nos últimos artigos do regimento, ó, 218 a 220. Nós temos algumas disposições finais e transitórias que dificilmente cairão na tua prova. Lucas, eu estou confiante, eu acho que com esse curso realmente eu vou aprender. Eu gosto da tua forma de ensinar, eu consigo entender o que tu está falando, mas Lucas, ainda assim é muita coisa, cara. São 220 artigos, eu não sei se eu vou ter tempo para ler tudo, eu não sei se eu vou ter tempo é, para assistir todas as aulas. Tudo aí é muito importante, é importante tipo assim igual ou tem alguns pontos que tu aposta mais, alguns títulos desses oito aí que tu aposta mais. Pessoal, toda vez que eu pego uma norma municipal, uma norma estadual para aprender e ministrar aulas, eu trago a mesma dica aos meus alunos. Quando uma banca grande como a FGV, como a Sebrasp, como a Carlos Chagas quando uma banca grande pega normas estaduais e normas municipais muito específicas, né? É, o examinador, aquele cara que é contratado para elaborar as questões da tua prova, ele não tem muito saco, né? Ele não quer ficar expert no regimento interno do município de Fortaleza, até porque ele tem várias outras questões para elaborar, de vários outros regimentos, de várias outras leis. Ele não quer CPHD no regimento interno. Então, o que, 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 que acontece? O que é muito comum? Quando as bancas grandes pegam essas normas municipais, estaduais, é muito comum o examinador começar a dar uma lida. Aí leu é o artigo 1 o segundo, o artigo 10, Opa! Nesse artigo 10 aqui tem pano para manga. Assim que ele acha um artigo bom, com algumas pegadinhas, né? Ele já pega aquele artigo no começo da norma e já elabora a questão da tua prova. Então, é muito comum aparecerem questões retiradas dos primeiros artigos dessas normas municipais, e estaduais. É muito mais raro uh, o examinador elaborar uma questão pegando artigos que estão lá na parte final, na segunda metade, de uma norma municipal, de uma norma estadual. Por quê? Porque ele não quer perder muito tempo. Então, ele está aqui, começou a ler o regimento. Viu algo legal no artigo 1 algo legal no artigo 10, no artigo 3, ele já vai elaborando as questões e já se livre, já vai para um outro trabalho, já vai preparar a questão de um outro concurso, que é esse o trabalho dele. Então, se for para poder te dar uma dica bem bacana, um direcionamento, olha só, é, eu destacaria, pessoal, principalmente, principalmente, esses três primeiros títulos, tá? Ah, então quer dizer que o título 4 não é importante? Claro que é. O título 5 não é importante? Claro que é. Mas, ó, eu aposto com certeza que muitas dessas 10 questões venham. Pode bater um print, tá? Pode bater um print, pode me cobrar depois. Eu aposto que muitas das 10 questões do regimento que vão estar na tua prova vão estar aqui nos três primeiros títulos. Aí, Lucas, mas ainda sim, né? São 54 artigos, campeão, é o seguinte, se tá com preguiça de ler já tá no canto errado, né? São 10 questões da tua prova, macho. Ó, oh, Urama, rapaz, tem que ler tudo. Mas se não tá com tempo, se realmente tá muito complicado, tá passando por um problema sério de família, tem menino para criar e não tá conseguindo organizar, dê uma caprichada nesses três, ó, primeiros títulos, mas o ideal é que você trabalhe o regimento interno. E ó, se serve de tranquilidade Aqui no curso eu vou falar sobre todos os títulos com você, e nós teremos questões sobre todos os títulos, até a disposição final, até a disposição final. Porque o nome do curso é o quê? Regimento Interno no Detalhe. E por que, que eu quero detalhar e quero que você é, mentalize que é importante detalhar o regimento interno? Porque são 10 questões da prova, campeão. E você lá trabalhando na Câmara, as normas do jogo vão estar nessa norma no regimento interno do local onde você vai estar trabalhando. Então tem até uma importância prática, concorda? Quando você estiver trabalhando, é legal conhecer o regimento interno, né? Do local, do local onde você vai estar exercendo o cargo público. Você sabe até como as coisas funcionam melhor, você ganha mais segurança. Isso é interessante para a vida funcional, além, óbvio, da nossa importância que é para fins de prova de concurso, para acertar as questões, tá? Então tá aí a estruturação do nosso Regimento Interno da Câmara Municipal de Fortaleza, ok? Bom, eu pego aqui no material e uso cada um desses títulos para vocês. Por exemplo, o título primeiro, que trata da Câmara Municipal em si, ele começa aí trazendo algumas disposições preliminares, depois fala da instalação da legislatura, legislatura que dura um ano, não é isso? Não dura um ano a legislatura? Não, quem dura o ano é a chamada sessão legislativa ordinária. E cuidado, porque isso vai cair, vai cair. Vão dizer que a legislatura dura um ano, dura dois anos, dura um biênio, Não, a legislatura, a gente vai ver, ela dura quatro anos, e cada ano dessa legislatura, aí sim, corresponde a uma sessão legislativa ordinária. E aí, em cada sessão, nós vamos ver, teremos dois períodos legislativos. Um para o primeiro e outro para o segundo semestre, aí do ano letivo. É bem fácil, galera. Vocês vão ver que o regimento interno, apesar de grande, ele é gostoso de estudar. Não é difícil, não. É muito auto-explicativo. Claro, tem muito detalhezinho, muita regrinha, que a gente tem que abrir o olho para não confundir. Mas, no geral, ele é bem autoexplicativo. É legal, é gostoso de estudar o regimento interno de verdade. Bom, ainda sobre a Câmara Municipal, o capítulo 3 fala sobre as sessões legislativas tanto a sessão ordinária, que é aquela que ocorre dentro dos períodos legislativos, como as sessões extraordinárias, que são aquelas que ocorrem durante o chamado recesso parlamentar. Durante o recesso aí das atividades da Câmara Municipal de Fortaleza. Aí tem o título 2, que trata dos vereadores, traz os direitos e deveres, quando que o vereador, o vereador vaga o cargo, fala sobre as faltas e as licenças. Uh, dirigidas ao vereador, uh, como e quando que os suplentes serão convocados? Fala sobre as lideranças, muito importante: liderança por representação partidária, bloco parlamentar, de governo, de oposição, enfim, tudo isso aqui ó, dos vereadores vai ser objeto da próxima aula do nosso módulo 3 aqui do curso. Na, no módulo 4, a gente vai falar da mesa diretora, que corresponde ao título 3. No módulo 5, das comissões. Aqui, provavelmente, eu vou quebrar em duas aulas, porque esse título 4 ele é bem extenso, como vocês podem ver. O título 5 também é bem extenso, então talvez a gente quebre aqui em duas aulas também. Título 6, processo legislativo. Título 7, procedimentos especial especiais. E título 8, disposições finais e. Transitórias, beleza? Bom, feita aqui então a estruturação do regimento interno, aí vamos lá né pessoal, vamos ao que interessa, vamos para o primeiro título da Câmara Municipal. Vamos ver o seguinte: para o bloco não ficar tão comprido, eu vou quebrar aqui um primeiro bloco, um bloco de apresentação, de estruturação do nosso objeto de estudo. Aí sim no próximo bloco, leitura, vamos entender artigo por artigo aí do. Título primeiro que envolve a Câmara Municipal. Fica aí que a gente tá só começando, a gente volta já já. E aí, galera do YouTube, tudo tranquilo, né? Por enquanto, uma apresentaçãozinha. Agora, ó, pau! Vamos para os artigos. Tá certo? Alguma dúvida aí sobre essa parte de estrutura? Acho que não, né? Essa parte é só apresentando os tópicos né os tópicos que estão presentes aí no Regimento interno vou logo então para o próximo bloco dessa aula para a gente começar a leitura efetivamente combinado vamos lá Fala, gente! De volta então para o nosso segundo bloco. Agora sim, para a gente entrar efetivamente na leitura do regimento interno. Ó, você já percebeu que em cada módulo do curso a gente coloca logo no início, antes das aulas, é, uma abazinha com material de apoio. Então o ideal é que você baixe o material de apoio, imprima, se, se quiser e puder imprimir, o material impresso fica bem mais legal de você acompanhar a aula, e aí você vai marcando junto comigo, né? As palavras-chave. Vai ter um espaçozinho para fazer os comentários aí de acordo com o que eu estiver explicando. E aí fica bem mais produtivo. Se você puder uh, imprimir, fica legal. Se não puder, pelo menos esteja com ele aí aberto, que a gente vai fazer a leitura aqui em conjunto, tá? Bom, Regimento Interno da Câmara Municipal de Fortaleza. E aí vamos lá, pessoal. Já está aqui na tela, ó. Título primeiro, nosso foco hoje: Câmara Municipal. Capítulo 1 do título 1 das disposições preliminares. O que, que nós vamos ter aqui de cara? Tá aí, ó. Vamos junto, ó. Olha o artigo primeiro. Professor, isso aqui já pode cair na minha prova? Com certeza. Com certeza. A Câmara Municipal de Fortaleza ela tem a sua sede no Paço Municipal José Barros de Alencar. Fica lá pertinho ali. Da Seis, da do Guararapes, né? quem é de Fortaleza. Então, ó, a Câmara Municipal de Fortaleza tem a sua sede no Passo Municipal José Barros de Alencar, na capital do estado do Ceará, ou seja, aqui em Fortaleza. Galera, cuidado com o detalhe, porque de sacanagem, sei lá, né? A gente tem que a gente tem que tentar prever aí todas as possibilidades. Pode ser que, sacanagem. Coloquem assim, ó. De acordo com o regimento interno, a Câmara Municipal de Fortaleza ela tem a sua sede no Passo Municipal César Caos. E aí, o aluno na pressa só leia sede, Paço Municipal, certo? Trocou o nome da pessoa. E por que, que colocou esse nome? Porque ali é a sede da Assembleia Legislativa do Estado de Ceará. E aí, de sacanagem, né? Se a banca estudar um pouquinho aqui. Ela pode trocar o nome da pessoa, colocar Passo Municipal e trocar o nome. Só para confundir, tá? José Barros de Alencar. Tranquilo. Agora, vamos lá. Importante: Como a Câmara Municipal fica no Passo Municipal José Barros de Alencar, quando ela estiver trabalhando, a Câmara Municipal, ela vai né, funcionar, os trabalhos da Câmara ocorrerão onde? Na sua sede, no Passo Municipal. José Barros de Alencar. Tá. Então quer dizer que a Câmara Municipal ela funciona na sua sede, no Paço Municipal de Alencar e não pode, portanto, funcionar em nenhuma outra localidade? Não é isso. Em regra, a Câmara Municipal funcionará na sua sede. Só que, eventualmente, por alguma razão, vamos supor que deu-me livre, pegou fogo o prédio, ou então está em obra o prédio, né? Como o TJ Ceará estava em obra, e aí os juízes, os embargadores foram lá para o fórum, né? Mudou a sede de atuação da segunda instância do TJ. Pode ser. Então, eventualmente, o regimento ele não proíbe, ele permite que, eventualmente, né? Uh, a Câmara Municipal realize algumas sessões fora da sua sede. E isso é questão, porque a banca vai te falar: "De acordo com o regimento interno, a Câmara Municipal tem sede no Paço Municipal José Barros, não podendo realizar sessões em local distinto da sua sede." Falso. Ela pode. Muito embora não seja regra, mas poder pode em caráter excepcional. Tá legal? Agora, o regimento exige alguma formalidade para que a Câmara possa excepcionalmente realizar sessões fora da sua sede exige, para que isso aconteça, o regimento exige, pessoal, que haja uma decisão, uma decisão, uma aprovação em maioria absoluta. Maioria absoluta é mais da metade dos membros da casa votante. Você sabe quantos vereadores nós temos na Câmara Municipal de Fortaleza ao todo, ó? 43. Então, se nós temos 43 vereadores e para ter o quórum de maioria absoluta, nós temos que ter mais da metade de todos os vereadores, né? Mais da metade de todos os membros. Mais da metade, vamos lá, qual é a metade aqui, né? A metade de 46, quando eu dividir isso aqui por 2, vai dar o quê, pessoal? Vai dar 21. ,5, né? Só que não existe 21,5 vereadores, ou é 21 ou 22. Quando isso ocorre, nós vamos para o primeiro número inteiro, que no caso 22. Então qual é o quórum para que a Câmara Municipal de Fortaleza, olha só, possa, qual é o quórum para que a Câmara Municipal de Fortaleza possa realizar sessões? Em local distinto de sua sede, pessoal. O quórum é de maioria simples? Não é maioria simples. Nossa, isso vai cair demais. Não é maioria simples. O quórum é de maioria absoluta, certo? Maioria absoluta é mais da metade dos membros que compõem a Câmara Municipal. Qual é a totalidade dos membros? Temos 43. Mais da metade vai dar o que Vai dar 22. Então, para que a Câmara Municipal possa realizar uma sessão em um local distinto da sua sede, eu tenho que ter decisão de pelo menos 22 vereadores nesse sentido. Maioria absoluta, tá? Lucas, e o que que vem a ser a simples? A simples, pessoal, é apenas mais da metade dos membros que compareceram à sessão. Por exemplo, vamos supor... Que a Câmara Municipal de Fortaleza está querendo aprovar um projeto de lei ordinária. Lei ordinária, para ser aprovada, exige-se apenas maioria simples. Aí vamos supor que na sessão legislativa, para votar esse projeto de lei ordinária, não compareceram os 43 vereadores, apenas compareceram 30. 30 vereadores, ó, presentes. Para que esse projeto de lei seja aprovado, aqui eu preciso apenas da maioria simples mais da metade dos presentes. Mais da metade de 30 vereadores vai dar quanto? 16. Então, nesse meu exemplo hipotético, se 16 dos 30 vereadores que compareceram à sessão para aprovação de uma lei ordinária, se 16 votaram favorável a esse projeto eu já tenho mais da metade dos presentes. eu tenho a maioria simples, esse projeto será aprovado agora. Se 16 vereadores ó, decidiram que a câmara realizaria uma sessão fora da sua sede. Isso pode? Não, porque aí eu tenho que ter no mínimo 22, já que para essa medida para que a câmara realize sessão fora da sede, aí o Regimento exige quórum de maioria absoluta. Tá legal? Isso aqui é muito a cara da prova. Então, como que eu vejo a banca cobrando de vocês essa primeira parte? Vamos falar assim: ó, de acordo com o regimento interno da Câmara Municipal, a Câmara Municipal de Fortaleza ela não poderá realizar sessões em local distinto da sua sede. Falso. Poderá. Primeira forma de cobrar isso. Segunda, de acordo com o regimento interno da Câmara Municipal. A Câmara poderá realizar a sessão em local distinto da sua sede, ainda que por decisão da maioria simples? Não. Desde que somente por decisão da maioria absoluta. Isso também é muito pano para manga, tá? Artigo 2, para a gente fechar essa parte das disposições preliminares e entrar no segundo capítulo do título 1. Um. Ó... Também é a cara da prova demais, gente, cada legislatura terá a duração de quatro anos correspondendo cada um desses anos aí né, dos quatro, cada ano a uma sessão legislativa, cuidado ordinária. Galera, isso é muito a cara da prova. A legislatura, quem já estuda constitucional já sabe disso, mas quem está chegando agora não sabe. A gente tem que falar. Olha lá, a legislatura ela comporta quatro anos de trabalho da Câmara Municipal e cada ano desses quatro corresponde a uma sessão legislativa ordinária. Nós estamos, por exemplo, agora neste exato momento ah, no ano de 2024. Que é o último ano da legislatura que está em andamento. Essa legislatura que está em andamento iniciou, se instalou em 2021. Lembra de 2020, né, que foi o ano da pandemia, um caos na terra? E mesmo assim, em 2020, no segundo trimestre, a gente teve eleições municipais para prefeito e vereador aqui em Fortaleza. O prefeito é o Sato e vários vereadores foram eleitos. Em 2020, foram eleitos em 2020 para assumir o mandato. Em 2021, 21, primeiro ano de mandato daquela galera eleita. Em 2020, 21, 22, 23, 24, ou seja, aquela galera que foi eleita em 2020 e tomou posse na legislatura que foi instalada em 2021. Qual é a duração da legislatura? Quatro anos, no meu exemplo: 21, 22, 23, 24. Cada um desses anos, 21, 22, 23 e 24, corresponde a uma sessão legislativa ordinária. Portanto, nós estamos, atualmente, em 2024, na quarta sessão legislativa ordinária da legislatura em andamento, da legislatura que está em andamento. Tranquilo? Em 2025, agora em 2024, teremos eleições para prefeito e vereadores, né? E aí, pessoal, em 2025, no dia 1 de janeiro, vai ser instalada uma nova legislatura. Para durar aí novos quatro anos. 25, 26, 27, 28. Cada ano desse compreende uma sessão legislativa ordinária. E em cada ano desse, nós temos dois períodos legislativos, como a gente vai ver já já. Combinado? Agora... Para você não esquecer, vem comigo na tela. Vamos anotar isso, né? Ó. Eu vou ter aqui, portanto. Eu vou até colocar aqui esse período mesmo, ó. Eu vou ter aqui, pessoal, o seguinte. Olha só. Eu vou ter aqui o seguinte. Eu vou ter aqui o ano de 2025. Aí eu vou ter aqui o ano de 2026. Eu vou ter aqui o ano de 2027 e eu vou ter aqui o ano de 2028. Aqui já é 2029. Aqui, ó, daqui para frente eu já vou para 2029. Tranquilo? Olha só, esses esse período aqui, ó, daqui até aqui eu tenho uma legislatura né, que corresponde a quatro anos. Bem simples, galera, bem simples mesmo, tá? Agora cada ano desses quatro corresponde o que a uma sessão legislativa. Então aqui eu tenho a primeira sessão dessa legislatura. aqui eu vou ter a segunda sessão legislativa, aqui a terceira sessão legislativa, Aqui a quarta sessão legislativa. Aí termina a legislatura. 2030, vamos para uma próxima legislatura e dentro de cada ano dessa próxima eu tenho novas sessões legislativas. Deu para entender? Então olha como é fácil, né? Quando a gente desenha, fica super simples. Então, ó, 2025 a 2026, eu vou ter aqui a primeira sessão legislativa ordinária dessa legislatura. Aqui, a segunda sessão legislativa ordinária. Aqui a terceira sessão legislativa ordinária. Aqui a quarta sessão legislativa ordinária. E eu posso ainda lhe adiantar: a gente vai ver isso já já, que dentro de uma sessão legislativa nós vamos ter ó, dois períodos. Vou ter aqui um primeiro período, aí tem o um recesso. E aí depois eu vou ter o segundo período legislativo de uma sessão. O mesmo vale para as demais sessões. Esse cantinho que eu não marquei aqui no meio, entre os dois períodos, ó, é o recesso parlamentar, que vai ter o do meio do ano, em julho, e vai ter um que inicia no final de uma sessão e que se prolonga no início da sessão seguinte. Do 23 de dezembro ao 31 de janeiro, tá bom? Aqui, ó, 31 de janeiro, ainda estou em recesso parlamentar. Aí quando eu vou para fevereiro, começa o primeiro período legislativo. Enfim, desenhando, fica bem simples da gente. Entender, né, galera? Vamos lá. Bom, informações indispensáveis aqui a título de disposições preliminares. Agora vamos lá. Instalação da legislatura. Aqui também tem muita questão de prova, gente, mas muita mesmo. Vamos lá. Ó. Vamos nós. Olha lá. A Câmara Municipal de Fortaleza se a Cuidado, instala-se-á no primeiro ano de cada legislatura, vamos lá, no dia 1 de janeiro, às 16 horas, em sessão, em sessão solene. Independentemente de número, sob a presidência do vereador, mais idoso, dentre os de maior número. De legislatura, agora que estejam presentes. Eita, professor, muita informação. Calma, vamos lá. Ó. A Câmara Municipal de Fortaleza instala-se no primeiro ano de cada legislatura, no dia 1 de janeiro, às 16 horas, em sessão solene. Vamos por partes. Vem comigo, você vai ver que vai ficar tranquilo e calmo. Ó. Cada legislatura, você já sabe que corresponde a quatro anos, né? E aí, pessoal. Quando que se instala a legislatura? No dia 1 de janeiro. No dia 1 de janeiro. A gente não pode confundir a data de início de uma nova legislatura, que é 1 de janeiro, cuidado, com a data de início do período legislativo de uma sessão legislativa ordinária. Os trabalhos efetivamente da Câmara só iniciarão com o início do período legislativo da sessão legislativa ordinária e o primeiro período ele não é iniciado no dia primeiro de janeiro ele só é iniciado no primeiro de fevereiro agora se eu tô virando de uma legislatura para outra no dia primeiro de janeiro eu vou ter a instalação da legislatura ah então quer dizer que primeiro de janeiro a galera já começa a trabalhar não essa sessão solene que ocorre no 1 de janeiro a cada quatro anos, ela serve apenas para instalar uma nova legislatura. Se é para instalar uma nova legislatura e a legislatura dura quatro anos, essa sessão solene do 1 de janeiro, que é para instalar uma nova legislatura, ela só ocorre a cada quatro anos. Agora em 2025 ela vai acontecer, porque agora, ó, em 2024, nós estamos no quarto ano da legislatura que está em vigor. Estamos na sua quarta sessão legislativa ordinária, a última. Por isso que vamos ter eleições em outubro de 2024. E aí, no dia 1 de janeiro de 2025, nós teremos lá na Câmara uma sessão solene para instalar a próxima legislatura. E nessa sessão, como a gente vai ver, serão empossados os vereadores que foram eleitos, Será, serão eleitos né, também os membros, os vereadores que vão compor a mesa diretora da Câmara e nessa sessão solene também iremos empossar o prefeito e o vice-prefeito eleitos. Tá legal? Agora, não é no dia 1 de janeiro, agora de 2025, que já começam efetivamente os trabalhos da Câmara. Os trabalhos começam com o início da sessão legislativa e a sessão legislativa... Ela inicia apenas no dia 1 de fevereiro. Tá legal? Então, por exemplo, a galera que passar no concurso, servidor da Câmara, né, ele não tem que estar tá lá, salvo raras exceções, né, se ele for trabalhar na, sole... na sessão solene, ele não vai estar tá lá. Porque os trabalhos efetivamente começam com o início da sessão legislativa. E a sessão legislativa ordinária, aquela que é, tem a duração de um ano ela se inicia no primeiro de fevereiro então ó, cara isso para vir na prova é um pulo quando é que se inicia a legislatura primeiro de janeiro quando é que se inicia a sessão legislativa em cada ano primeiro de fevereiro combinado muito cuidado para não confundir aí vamos lá a câmara municipal de fortaleza instala-se a no primeiro ano de cada legislatura no dia 1 de janeiro, às 16 horas, em sessão solene. Independentemente de número, ou seja, ainda que, sei lá, os. sei lá, ainda que nem todos os vereadores eleitos estejam presentes, vai acontecer essa sessão solene de instalação da legislatura. Não precisa que todos estejam presentes nem precisa de quórum de maioria absoluta para acontecer a sessão solene de instalação da legislatura, já que ela ocorre independentemente de número. Quem é que preside, pessoal? Quem é que vai presidir a ah, essa sessão de instalação da legislatura? O vereador mais idoso dentre os de maior número de legislatura agora, desde que esteja presente. Vamos entender isso. Vamos imaginar o seguinte, ó. Vamos supor que agora no dia 1 de janeiro de 2025, é, estejam lá presentes vamos supor aí, 30 dos 43 vereadores, certo? E aí vamos supor que dentre esses três dentre esses 30 vereadores que estão presentes na sessão de instalação da legislatura tem lá o vereador Seu João, que é um vereador que já está caminhando aí para o seu quarto mandato consecutivo. Se ele está caminhando para o seu quarto mandato, ou melhor, vamos supor que ele está indo para o quinto mandato. Ele foi reeleito e ele já está indo para o quinto mandato seguido. Ou seja, ele já passou por quatro legislaturas. E esse vereador que está presente na sessão de instalação da legislatura, ele é o único que tem já quatro legislaturas acumuladas. Os outros 29 vereadores presentes, alguns têm três legislaturas, pouquíssimos, outros têm duas, outros estavam nessa última, e alguns não têm nenhuma. Então, entrando agora no primeiro mandato, se isso acontece, pessoal, eu já sei quem é que vai presidir essa sessão solene de instalação da legislatura, é o seu João, porque dos vereadores presentes, ele é o único que tem quatro legislaturas, ele é o que tem o maior número de legislaturas, só ele tem quatro, mais ninguém. Agora, vamos supor que além do seu João, tem lá um outro vereador, que é o seu Antônio, e ele também tem quatro legislaturas. O seu Antônio, assim como o seu João, vereadores reeleitos, ou seja, que vão tomar posse, os dois dos 30 presentes são os únicos que têm quatro legislaturas. Ninguém mais tem. Houve um empate. Qual é o critério para desempatar? Para saber se quem vai presidir a sessão solene de instalação da legislatura é o seu João ou o seu Antônio, já que ambos têm o mesmo número de legislatura e ambos estão presentes. Aí eu vou para o critério etário. Se o seu João for mais idoso, mais velho que o seu Antônio, como ambos têm o mesmo número de legislaturas, ganha o vereador mais idoso. Agora, se, esse, se o seu João é o único que tem essa quantidade de legislatura, ele já leva. Ele já vai presidir a sessão solene. Deu para entender? Então, com a explicação, acho que fica mais fácil, né? Está aí, ó. A Câmara Municipal de Fortaleza. Instalaciar no primeiro ano de cada legislatura a Câmara Municipal. instalar-se-á no primeiro ano de cada legislatura, no dia 1 de janeiro, às 16 horas, em sessão solene, independentemente de número, sob a presidência do vereador mais idoso, dentre aqueles de maior número de legislaturas e que estejam presentes, porque se tem, por exemplo, o seu José. Que já tem as cinco legislaturas e está caminhando para a sexta, mas ele não compareceu no dia 1 de janeiro, ele não está presente, ele não vai ser levado em consideração, até porque como é que ele vai, né? Como é que ele vai presidir a sessão se ele não está aqui para presidir? Não tem como. Beleza? Então, muito cuidado com isso. Parágrafo único, também bom para cair na prova, ó. O presidente designará. O presidente dessa sessão que vai instalar a legislatura designará para secretariar os trabalhos dois vereadores, não são três, nem quatro, nem apenas um, e nem são vereadores, nem podem ser vereadores do mesmo partido. São dois vereadores ó, de partidos diferentes. Então, cuidado. Nessa sessão solene para instalar uma nova legislatura, que ocorre no dia 1 de janeiro, às 16 horas, às 4 da tarde, eu vou colocar na presidência o vereador que tenha o maior número de legislaturas, se empatar aquele mais idoso. E esse vereador ele vai designar dois outros para atuarem como secretários. Tá legal? Não pode ser tudo o mesmo partido, tem que ser dois vereadores como secretários. Pertencentes, filiados a partidos diferentes, portanto. Ok? E aí, pessoal, na sequência, olha só, eu vou ter aqui a ordem dos trabalhos nessa sessão solene que serve para instalar uma legislatura. E a banca pode misturar essa ordem para confundir vocês. Vamos lá. Na sessão solene de instalação da legislatura, a ordem dos trabalhos será a seguinte: primeira coisa que vai acontecer, prestação. Do compromisso legal dos vereadores. Como é que é esse compromisso? Vamos já falar sobre isso. Então, a primeira coisa é: os vereadores que lá estão, para serem empossados, antes de assinarem o termo de posse, eles vão prestar o compromisso, né? Vão prestar o compromisso legal nos termos do regimento, que também está nos termos da lei orgânica municipal. O regimento quase que repete palavra por palavra o que está na lei orgânica municipal. Depois que eles prestam esse compromisso, eles, né, vereadores eleitos, aí eles vão tomar posse. Depois que os vereadores eleitos tomam posse, nós vamos eleger dentre os vereadores que acabaram de serem empossados, aqueles que vão compor a chamada mesa diretora. Só que os detalhes sobre essa eleição da mesa diretora, nós vamos trabalhar lá no título 3. Mas é importante saber que primeiro eu tenho que impostar os vereadores para que depois aí sim nós a gente eleja, né? Depois seja realizadas as eleições para a mesa diretora. Até porque na mesa eu vou ter vereadores. Então, primeiro eu tenho que impostar os vereadores. Depois que eu tiver os vereadores, aí nós vamos eleger os vereadores que acabaram de tomar posse, e que vão compor a mesa diretora da Câmara Municipal de Fortaleza elegemos, já sabemos aqui quem vai ser o presidente da mesa, o primeiro vice-presidente, o primeiro secretário, Pronto, essa galera agora vai tomar posse como membros da mesa diretora. Depois que a mesa diretora estiver formada, aí o prefeito e o vice-prefeito eleitos, eles vão declarar seus bens à mesa diretora da Câmara Municipal. Depois de declarar seus bens, eles vão fazer o compromisso legal, o prefeito e o vice-prefeito, e aí, após o compromisso, eles serão empossados. Então, pessoal percebe que, primeiro, eu vou empossar os vereadores, depois eu vou empossar os vereadores que foram eleitos para compor a mesa diretora, e somente depois eu vou empossar o prefeito e o vice-prefeito. Então, há é uma ordem, tá legal? Primeiro, empossa os vereadores, depois... É elege os vereadores membros da mesa e empossam e empossa esses vereadores como membros da mesa diretora. E aí depois que a mesa diretora estiver constituída, só aí que eu vou empossar os vereado, o, o prefeito e o vice. Até porque antes do prefeito e do vice serem empossados, eles devem apresentar seus bens à mesa. Como é que eu vou empossar o prefeito antes de empossar os vereadores? Se o prefeito deve declarar seus bens à mesa, e a mesa é formada por vereadores, né? Então, primeiro eu imposto os vereadores, depois eu imposto os vereadores, membros da mesa diretora, para que somente depois, por uma razão óbvia, eu imposto os prefeitos. Até eu imposto o prefeito e o vice. Até porque antes de serem impostados, eles devem declarar seus bens à mesa. Tá aí para vocês, ó. É o artigo 5. Olha lá. Na sessão solene de instalação da legislatura. A ordem dos trabalhos será a seguinte: primeiro, prestação de compromisso legal aos vereadores; segundo, posse dos vereadores presentes. Depois que os vereadores já estão empossados, nós vamos eleger os vereadores membros que irão compor a mesa diretora. Depois de eleitos, esses vereadores vão tomar posse como membros da mesa diretora. Só depois o prefeito e o vice-prefeito eleitos vão entregar a mesa as respectivas declaração de bens. E aí, depois que declararem seus bens à mesa diretora, prefeito e vice-prefeito vão prestar também o compromisso legal para que na sequência e apenas na sequência tomem posse nos cargos de prefeito e vice-prefeito. Tá legal então, ó, a posse dos vereadores precede a posse do prefeito e do vice-prefeito, não é o contrário. Cuidado com isso. Artigo 5º, vamos lá, vamos fazer o seguinte, eu vou deixar para falar do artigo 5º é, na sequência, tá? Ou melhor, vou falar logo dele aqui, vou falar na sequência, né, pessoal, para não estourar tanto, já deu 30 minutinhos, o artigo 30, ele, o 5 ele vai esmiuçar um pouquinho essa questão aí do compromisso legal e da posse, tanto dos vereadores como do prefeito, então, ó, fala o seguinte... Rapidez, intervalo, a gente volta para fechar essa parte. E aí, no outro bloco, vamos trabalhar questões sobre o primeiro capítulo do teu regimento interno, beleza? Fica aí que a gente volta já já. E aí, pessoal, tudo tranquilo? Vocês ainda estão por aí? Vou puxar, tá? Vou puxar aqui já o próximo, porque eu ainda nem almocei, cara. Vocês acreditam, gente? <laughs> Vou puxar então aqui. Estão gostando? Tá claro? O ritmo tá bom? Tá devagar? Tá rápido? Tá ok? Tudo tranquilo, né? Vamos lá então. Vamos lá então, puxar aqui o próximo bloco já na tela para vocês, galera. Simbora. Deixa eu botar aqui. Perere para pronto. Só ver uma coisa, galera, que eu acho que eu abri o slide errado, acredita? Ah, não, tá certo, é isso mesmo. Pronto. André pergunta sobre a quantidade mínima. Esse cálculo para quantidade, André, quem dá é a lei orgânica, né? Eu sei que a Constituição Federal fala sobre isso, é, mas. Pelo que eu lembro do condicional, a lei orgânica deve falar também. Tá legal? Vamos embora, vamos lá. E galera, fiquem até o final porque tem as questões, hein? Tem as questões aqui na sequência para a gente exercitar. E eu vou falar do curso. Eu estou quebrando em blocos porque para assistir depois, né? Quebradinho, 30 minutinhos, fica bem legal. Fica menos maçante. Vamos lá então? Deixa eu voltar aqui. Pronto. Vinhetinha na tela e vamos lá. Fala, meu querido, fala minha querida, voltando então para a gente seguir com a análise aqui do primeiro título do regimento interno. Já falamos sobre a ordem dos trabalhos da sessão solene de instalação da legislatura, né? Teremos um agora, como dito, em 2025, no dia 1 de janeiro. Nós já teremos aí às 16 horas a sessão solene para instalar a próxima legislatura da Câmara Municipal de Fortaleza. Quem vai presidir? O vereador mais idoso dentre aqueles que tiverem maior número de legislaturas e óbvio que tiverem presentes na ocasião, tá legal? Além disso, vale lembrar que pela ordem, pessoal, primeiro eu vou Colheu o, o compromisso legal dos vereadores, depois imposto os vereadores. Depois teremos eleição para os membros da mesa diretora, imposto os vereadores membros da mesa. Depois, o prefeito e o vice-eleitos declaram seus bens à mesa, prestam o um compromisso legal e são impostados. Além disso, vale lembrar que o vereador que estiver presidindo essa sessão solene. Ele vai designar dois outros vereadores para serem secretários dessa sessão e eles não podem ser do mesmo partido, de partidos diferentes, certo? Como é que é esse compromisso legal, Lucas? Tem como falar um pouco mais? Tá na tela aí para você, ó. Vamos nessa. Ó, que beleza. Lida lida. Ops lida a relação nominal dos diplomados, daqueles que serão empossados, daqueles que foram eleitos, né? O presidente não é o presidente da sessão, tá? O presidente dessa sessão declarará instalada a legislatura. Então ele vai ler o nome de todos os que foram eleitos, né? E aí depois, ó, de pé, de pé, não é sentado, eles podem trocar isso. Lida a relação nominal dos diplomados, o presidente declarará instalada a legislatura e, de pé, no que deverá ser acompanhado pelos demais vereadores, prestará o seguinte compromisso: olha aí o compromisso legal que a gente falou, vamos lá! Prometo cumprir e fazer cumprir a Constituição Federal, a Constituição também estadual, a Lei Orgânica do Município de Fortaleza e as demais leis. Desempenhar com ética e decoro o mandato que me foi otorgado e promover o bem-estar geral do povo de Fortaleza, exercendo com patriotismo as funções de meu cargo. Pessoal, esse é o compromisso legal. Então, depois que a gente define quem é o vereador mais idoso dentre os de maior legislatura, já sabemos quem vai presidir a sessão solene. E aí, o que, que ele faz, né? Ele lê a relação nome por nome dos vereadores que lá estão para tomarem posse no cargo, né? E aí, ele de pé vai declarar instalada a legislatura, junto aos demais vereadores, todos de pé, e todo mundo vai prestar esse compromisso. Depois, depois que termina essa fala bonita, né? Contagiante, o que, que nós temos? O secretário designado para esse fim, um daqueles dois, né, vai ser designado, em seguida fará a chamada de cada vereador que a sua vez declarará assim o prometo. Então, o presidente dessa sessão solene vai designar, dentre os dois secretários, aquele que vai ter essa incumbência, essa atribuição de chamar cada um dos vereadores que ali estão para tomar posse, para que após o compromisso legal feito por todos em conjunto, cada um deles nominalmente fala o seguinte, assim prometo. É exatamente isso. Bom, depois disso termina o compromisso legal, prestado o compromisso legal, lavrar-se-á em livro próprio o respectivo termo de posse, que será assinado por todos os vereadores. Primeiro o compromisso, ó primeiro o compromisso de cada um, naqueles termos que a gente acabou de ver, depois a posse dos vereadores presentes, porque pode acontecer, por alguma razão, de um dos vereadores que foi eleito não comparecer à sessão do primeiro de janeiro. Até porque para que a sessão, para que a legislatura seja instalada, não importa o número de vereadores presentes, não tem que estar tá lá todos os 43, né? Então pode acontecer por algum motivo de um dos candidatos eleitos não comparecer à sessão solene. E aí, nesse caso, como é que ele toma posse se não no primeiro de janeiro? Se não, na data da solenidade de abertura da legislatura né o Regimento vai trazer um prazo ó atenção o vereador que não toma posse na sessão de instalação essa do 1 de janeiro né de cada legislatura deverá fazê-lo cuidado pessoal dentro do prazo de 15 dias salvo salvo motivo justo apresentado, por escrito e aceito pela mesa diretora. Sou pena de considerar-se haver renunciado tacitamente o mandato para o qual ele foi eleito. Muito cuidado, porque você já estudou, por exemplo, a Lei 8.112, de repente, você já estudou, por exemplo, o Estatuto dos Servidores do Estado de Ceará, o Estatuto dos Servidores do Município de Fortaleza e os estatutos dos servidores em geral. Falam que aquele que é convocado, aquele que é nomeado, ele toma posse ó, em 30 dias. É ou não é? 30 dias para posse, não é verdade? Aqui não. Aqui são 15 dias para tomar posse, caso o vereador eleito não esteja presente na sessão solene da instalação da legislatura. Porque o ideal, pessoal, é que todos os vereadores que foram eleitos tomem posse no 1 de janeiro. Na data da sessão solene que instala a legislatura. Agora, se porventura um ou algum vereador eleito não estiver presente, aí ele vai ter que tomar posse dentro de 15 dias, e não dentro de 30. Ah, dentro de 15 dias do 1 de janeiro. Pode tomar posse no dia 2? Pode. Agora, pode tomar posse no dia 20? Não. Porque ele não tem 30 dias para posse, caso não seja empossado na sessão solene de instalação da legislatura. Não, ele tem o quê? Até 15 dias, dentro de 15 e não dentro de 30. Cuidado, tá legal? Se passarem 15 dias do 1 de janeiro e o vereador não aparecer ou se ele apresentar um motivo para tomar posse depois e a mesa não acatar, não aceitar, e ele não compareceu, ele perde o mandato por renúncia. A renúncia é uma das situações que geram a perda do mandato. Ela pode ser expressa, quando o vereador vai lá e pede expressamente para. Uh, pe pede a renúncia de forma expressa, mas pode ser de forma tácita, quando o vereador eleito não toma posse nem na solenidade de abertura da de instalação da legislatura, nem nos 15 dias que sucedem essa data. Tá legal? Cuidado com esse detalhe. E, gente, ó. É, tem um outro ponto que eu quero chamar a atenção de vocês aqui. Vou falar dele depois, tá? Ainda sobre o artigo 5. Olha só. Os vereadores ou suplentes que vierem a ser posteriormente empossados, os vereadores ou suplentes que vierem a ser posteriormente ou seja, aqueles que não se fizeram presentes naquela data, na data do 1 de janeiro, prestarão. Uma única vez idêntico compromisso durante a legislatura. Então, não é porque não tomaram posse na sessão solene de instalação da legislatura que não vão precisar prestar o compromisso, não. Mesmo que tomem posse tardiamente, nos 15 dias, vão ter que prestar o compromisso agora, uma vez só, durante aí, os quatro anos da legislatura. Não precisa prestar o compromisso, pessoal. Anualmente, em cada sessão legislativa, não, tá? A prestação do compromisso é uma vez só. Ou na sessão solene, caso o vereador esteja presente e esteja empossado no 1 de janeiro, ou dentro dos 15 dias, caso ele não esteja presente e tome posse aí nos 15 dias após o 1 de janeiro, certo? Bom, a eleição e a posse dos membros da mesa diretora. Facear nos termos do capítulo 2 do título terceiro do regimento. Nós vamos trabalhar no detalhe como que isso acontece, tá? E ó, eu já posso lhe adiantar o seguinte: é, o mandato de um vereador, você sabe, ele dura o quê? Quatro anos. Uma legislatura, você sabe, dura o quê? Quatro anos. Agora, cuidado, tá? O mandato de um membro da mesa diretora não dura os quatro anos daquela legislatura. O mandato do membro da mesa diretora vai durar metade. Dois anos, um bienio. Por isso que no finalzinho do segundo ano dessa legislatura, ou seja, em dezembro da segunda sessão legislativa, o regimento impõe que a Câmara realize novas eleições, porque... Porque terminou o mandato daqueles membros. O mandato do membro da mesa dura dois anos. Ao contrário do mandato de um vereador, né, que dura quatro. Agora nada impede que o vereador que já estava na mesa, no primeiro bienio da legislatura, se reeleja e seja eleito e continue, né, assuma um novo mandato aí para o segundo bienio dessa legislatura. Ele pode se eleger. Ainda que a reeleição dele ultrapasse legislaturas. Por exemplo, nós estamos finalizando uma legislatura agora em 2024. Aí vamos supor que o Lucas seja vereador que compõe uma mesa diretora. O meu mandato termina em 2024. Mas eu me candidatei novamente a vereador, fui eleito, vou tomar posse. Posso me reeleger a membro da mesa diretora? Posso. Ah, mas eu fui membro na legislatura anterior. Não importa. A gente vai falar sobre isso, tá? No módulo 4, com detalhe. E o artigo 7. O prefeito e o vice-prefeito prestarão compromisso e tomarão posse nos termos do artigo 68 da Lei Orgânica do Município. Gente, cuidado, tá? A Lei Orgânica do Município você tem que estudar, então é bom depois dar uma olhada lá. Agora, eu vou lhe chamar a atenção. Cuidado com. O artigo, olha só, cuidado com o artigo 69 da Lei Orgânica do Município de Fortaleza. Por quê? A gente acabou de ver que, quando o vereador eleito não comparece à sessão solene de instalação da legislatura, quando ele não se faz presente no 1 de janeiro para tomar posse, o regimento diz que ele, vereador não presente na sessão de instalação da legislatura, ele tem um prazo para tomar posse. Que prazo é esse? 15, né? 15 dias. Legal. Agora, vamos supor que quem não compareceu no 1 de janeiro foi o prefeito. O prefeito eleito. O ideal é que o prefeito eleito esteja presente na sessão de instalação, da nova legislatura para que tome posse no 1 de janeiro, né? Agora vamos supor que, por alguma razão, o prefeito eleito agora em 2024 não pôde comparecer à sessão solene do dia 1 de janeiro de 2025. O que, que o regimento diz nesse caso? Nada. Tá, mas então quer dizer que o prefeito não pode tomar posse depois? Pode, mas quem diz isso não é o regimento, é a lei orgânica do município, ó. No artigo 69. Qual é o detalhe? De acordo com o artigo 69 da Lei Orgânica Municipal, aqui de Fortaleza, o prefeito eleito, assim como o vice, que não comparece na sessão solene de instalação da legislatura, ele não vai ter até 15, ele vai ter até 10 dias para tomar posse. Então, cuidado para não confundir. O resumão aqui é o seguinte: quando que os vereadores e o prefeito eleito tomam posse? O ideal é 1 de janeiro do ano seguinte. O ideal é que todos os vereadores eleitos, o prefeito e o vice, sejam empossados na sessão solene de instalação da legislatura, 1 de janeiro, às 16 horas. Agora, se porventura um vereador eleito não comparece. O regimento, ele dá um prazo de até 15 dias para que o vereador tome posse. Por outro lado, se porventura o prefeito ou vice-prefeito não comparece, a lei orgânica municipal lá no artigo 69 não dá 15 dias não, dá apenas 10. E isso pode ser cobrado para confundir. Olha os detalhes, né? A gente está aqui para isso, para abrir o olho de vocês. Tanto é que eu fiz essa observação, ó aí na tela, gente, Ó, atenção. De acordo com o Regimento interno da câmara, o vereador que não toma posse que não toma posse na sessão de instalação deverá fazê-lo dentro do prazo de 15 dias, artigo 5 parágrafo 3 Entretanto, de acordo com a lei orgânica do município, se decorridos 10 dias da data fixada para a posse, que é a data da instalação da legislatura, né, ou seja, primeiro de janeiro o prefeito ou vice prefeito, salvo comprovado motivo de força maior, não tiver assumido o cargo, será este declarado que vago, ou seja, perde o cargo. Dessa forma, de acordo com a lei orgânica do município de Fortaleza, caso o prefeito ou vice não tome posse na sessão de instalação, deverão fazê-lo dentro do prazo de 10 dias e não Dentro do prazo de 15 isso aqui é aplicado pelo regimento ao vereador que não toma posse na sessão de instalação. Caso seja o prefeito ou vice, aí, de acordo com a LOMI, nós vamos para até 10 e não até 15. Nossa senhora, bom demais para cair na nossa prova é isso, mas com certeza, né? E aí, pessoal, o que, que nós temos aqui? O capítulo 3. O capítulo 3 do primeiro título do regimento, ele trata das sessões sessão legislativa ordinária e sessão legislativa extraordinária. Pessoal, cuidado para não confundir. Cuidado para não confundir. Na prática, a gente fala o seguinte. Uma legislatura ela possui quatro sessões legislativas. Aqui eu tenho a expressão sessão legislativa sendo empregada em um primeiro sentido. O ano de trabalho da Câmara Municipal. Certo? Só que cada reunião feita ao longo dessa sessão legislativa ordinária, que dura cada ano de uma legislatura, cada reunião feita, a gente também vai chamar a sessão. Então, ah, a Câmara dos Vereadores. Se reuniu ontem para votar o projeto de lei X. É uma sessão legislativa. Se é uma sessão, uma reunião, que ocorre durante os períodos legislativos, ou seja, durante os períodos de atividade parlamentar, vai ser uma sessão ordinária, já que ela está sendo realizada no momento oportuno no momento em que a Câmara é para estar tá realmente trabalhando. Agora, se por algum motivo houve a necessidade de se instalar uma sessão, de fazer uma reunião durante o período do recesso parlamentar, durante o mês de julho, ou do 23 de dezembro ao 31 de janeiro, que também é recesso, aí essa sessão realizada durante o recesso parlamentar, como é algo excepcional, essa a gente vai chamar o quê? Sessão extraordinária. Então, não confunda a sessão, no sentido de uma reunião, né, que pode ocorrer durante os períodos legislativos ou durante o recesso parlamentar, como exceção, com aquele ano né, de trabalho parlamentar, que é chamado também de sessão legislativa ordinária. Lembra? Quatro anos é a duração da legislatura. Cada ano desses quatro corresponde a uma sessão legislativa ordinária. E dentro de cada sessão legislativa ordinária dessa, eu vou ter várias sessões legislativas, que são as reuniões. Se a sessão ocorre durante os períodos legislativos, primeiro semestre, segundo semestre da sessão, eu tenho as sessões ordinárias. Se ocorre no recesso parlamentar, eu tenho as sessões extraordinárias. Como a extraordinária é excepcional, para ser realizada, depende de convocação. Os vereadores estão de recesso, então eles têm que ser convocados para comparecer a uma sessão extraordinária. Agora, a sessão ordinária ela ocorre durante as atividades da Câmara, então independe de convocação. Né? Faz parte do trabalho do vereador saber que ele, durante o período legislativo, tem que estar lá participando das sessões realizadas durante o período, durante as atividades parlamentares. É o um resumo do que a gente vai ver, tintim por tintim, agora. Muito simples, nada demais mas temos que ficar atento aos detalhes, ó. Tá aí, gente. Das sessões legislativas ordinárias e extraordinárias. Sessão legislativa ordinária, o que, que nós temos aqui, ó. A Câmara Municipal de Fortaleza reunir-se-á anualmente em sessões legislativas ordinárias divididas e aí detalhe, ó, essa primeira essas sessões legislativas ordinárias, que o regimento interno está mencionando aqui, ó, corresponde àquela. Lembra? Eu tenho aqui quatro anos da legislatura. Aí eu tenho a primeira sessão legislativa ordinária, a segunda sessão legislativa ordinária, a terceira sessão e a quarta sessão legislativa ordinária. Então, aqui, ó, anualmente. A Câmara Municipal de Fortaleza, ela reuniciar anualmente em sessões legislativas ordinárias. Primeira sessão da legislatura, segunda, terceira e quarta. Aí cada sessãozinha dessa, ó, cada uma dessas quatro sessões legislativas que compõem a legislatura, cada sessão legislativa dessa vai se dividir em dois períodos. Então, aqui, ó, eu vou ter. O primeiro período dessa primeira sessão e o segundo período. Aqui, primeiro período, segundo período. Aqui, primeiro e assim sucessivamente. Então dá para gente dizer ó, que em uma legislatura nós temos quatro sessões e oito períodos, já que dentro de cada ano, dentro de cada sessão legislativa ordinária, nós temos dois períodos legislativos: o do primeiro semestre e o do segundo semestre. Olha lá, a Câmara Municipal de Fortaleza reuni se anualmente em sessões legislativas ordinárias, divididas em dois períodos legislativos. Primeiro período, ó, atenção, do dia 1 de fevereiro ao dia 30 de junho. Aí entrou no mês de julho, do 1 de julho ao 31, recesso. Agosto, aí eu vou para o segundo período, 1 de agosto a 22 de de dezembro, do 23 de dezembro ao dia 31 de janeiro, recesso. 1 de fevereiro do ano seguinte, aí eu vou para o primeiro período da próxima sessão legislativa ordinária. Deu para entender, pessoal? Tranquilo? Então, ó, pegando aquele desenho que a gente fez quando falou da legislatura, a gente pode fazer aqui o seguinte: ó. Para deixar isso bem bonitinho para você, eu vou aqui partir no meio. E aí eu dividi aqui, né? No meio ainda. E eu vou dividir ainda mais um pouquinho. Olha lá. O que, que a gente tem aqui? Que beleza, né? Ó, a gente vai ter aqui primeiro uma legislatura, tá? Então aqui eu tenho uma legislatura. Que equivale a 4 anos. E aí, no meu exemplo, eu coloquei. Para ficar bem real, eu coloquei aqui o seguinte, ó. 2025. Não foi? Aí, aqui, 2026. Aqui 2027. E aqui 2028. Aqui já é 2029. 2029. São então, quatro anos, né? Eu vou ter aqui, ó, a primeira sessão legislativa, a segunda, a terceira, a quarta sessão legislativa. Só que dentro de cada sessão legislativa, por exemplo, pegando a primeira sessão legislativa dessa legislatura de 2025 a 2029. Tá aqui, ela, ó, primeira sessão legislativa dura um ano. Tá aqui, ela, ó, primeira sessão legislativa. Só que dentro de cada sessão legislativa, como a gente até já havia dito, né, pessoal, eu vou ter dois períodos. Eu vou ter aqui um primeiro período e eu vou ter aqui um segundo período legislativo. O primeiro vai do dia 1 de fevereiro ao 30 de junho. O segundo, tá aqui o primeiro período, né? O segundo do dia 1 de agosto ao dia 22 de dezembro. Aí esse intervalo entre os dois períodos, ó. O mês de julho inteiro é o quê? Recesso parlamentar. Finalzinho do ano, recesso parlamentar. Comecinho aqui, ó, o mês de janeiro, recesso parlamentar. As sessões que ocorrem nos recessos são extraordinárias. Já as sessões que ocorrem durante o período, as sessões que ocorrem aqui, ó, são sessões o quê? Ordinárias. É isso. Não é difícil não. Então se você vê são oito períodos divididos em quatro sessões que compõem uma legislatura. Legal, né? Aí vamos lá. avançando. As reuniões de início e fim de início e fim dos períodos estabelecidos no caput serão transferidas para o primeiro dia útil subsequente, quando recaírem em dia de sábado, domingo, ou feriado, eu vou mostrar aqui para vocês, porque eu até vi isso, ó, eu vou mostrar para vocês aqui, ah, não vai dar para mostrar não, porque eu vou ter que sair, mas eu acho que eu consigo, peraí, deixa eu ver se eu faço aqui um negócio, ó, não, não vai, não vou conseguir não, a nossa aula está sendo transmitida no YouTube, e aí galera do YouTube, estão me vendo? E aí, ó, <laughs> eu vou mostrar para você aqui o seguinte, eu vou abrir aqui o meu calendário rapidinho, ó para você ver o seguinte. Vou ficar aqui no canto, pra você ver que eu ainda estou aqui, né? Olha o nosso calendário. A gente está em 2024, certo? 2024. Eu vou lá para dezembro de 2024. Tá vendo aqui, ó? O dia 22 de dezembro deste ano, que é o último dia da segunda sessão legislativa. Da segunda, não. É o último dia, perdão. Da, do segundo período legislativo da última sessão dessa legislatura. Lembra? A gente está no último ano do mandato da galera que está lá, 2024. O pessoal participou em 2020 das eleições, foram eleitos. Aí o mandato deles, 21, 22, 23, 24. Ou seja, a gente está aqui na quarta sessão legislativa da legislatura que acaba neste ano. Essa sessão, como toda, se divide em dois períodos primeiro período, 1 de fevereiro a 30 de junho. 1 de julho a 31, recesso. Segundo período, 1 de agosto deste ano a 22 de dezembro. 22 de dezembro, portanto, deste ano seria o último dia do segundo período legislativo desta sessão de 2024. Mas por que que seria? Tá vendo aqui, ó? Porque o dia 22 recai num domingo. E de acordo com o regimento interno, se o dia do início ou do término de qualquer período legislativo recai em sábado, feriado ou domingo, eu vou para o primeiro dia seguinte. Então, neste ano, 2024, nesta sessão legislativa, o segundo período, que vai do 1 de agosto a 22 de dezembro, não vai acabar no 22 de dezembro. Vai acabar no 23, ou seja, dia 23 a turma vai estar tá ainda trabalhando, porque 22 cai em um domingo. Tá aí, exemplo prático para não ter desculpa, né? Para todo mundo entender, beleza? Bora voltar lá pro nosso esqueminha? Show de bola, né? Ficou claro, né, pessoal? Bem fácil. Parágrafo segundo, o início dos períodos... Das sessões ordinárias não depende de convocação, claro, pessoal, porque as sessões que são realizadas durante o período legislativo, nessas sessões é obrigação do vereador saber quando que vai ser a sessão, qual é a pauta e participar, não precisa ser convocado. O vereador tem que ser convocado para participar de uma sessão legislativa fora do tempo ou seja, no recesso parlamentar. Então as sessões extraordinárias dependem de convocação para serem realizadas e as ordinárias não, porque o vereador já é para estar tá lá trabalhando não tem que ser convocado, né? E cuidado com o parágrafo terceiro também, ó. A sessão legislativa ordinária ela não será interrompida sem a aprovação do projeto da LDO. O que que é a LDO? Lei de Diretrizes orçamentárias. Por que que não pode, gente? Pelo seguinte: a Lei de Diretrizes Orçamentárias, que é uma lei orçamentária, ela tem que ser aprovada antes da elaboração de uma outra lei orçamentária, que é a LOA, Lei Orçamentária Anual. A LOA vai ser elaborada no segundo período legislativo, ou seja, no segundo semestre do ano letivo. Só que para elaborar a lei orçamentária, a gente depende das diretrizes. Então é natural que a lei de diretrizes seja elaborada antes da lei orçamentária. Por isso, o regimento fala o seguinte: olha, se a gente estiver pertinho do término do primeiro período legislativo, que vai do 1 de fevereiro ao 30 de junho, né, vamos supor que a gente está no dia 25 de junho estamos terminando o primeiro período legislativo mas até agora a câmara não aprovou o projeto da LDO tem que correr se chegar no dia 30 o último dia em tese do primeiro período legislativo e o projeto da LDO não foi ainda aprovado não vai ter recesso não vai ter que trabalhar em julho Vai ter que ter sessão no primeiro de julho para aprovar a, o projeto da LDO. Não aprovou? Dia 2. Não aprovou? Dia 3. A sessão ordinária, gente, ela não pode ser interrompida. Não pode ter o um recesso. E nesse caso, da LDO, é durante o primeiro semestre do ano, sem aprovação do projeto da LDO. Então, a galera, fica que nem louco no, no final de junho para correr para aprovar. A LDO, porque se não aprovar e chegar ao dia 30, vão ter que trabalhar em julho, até aprovar. Já que eu não vou poder interromper a sessão, né, para a galera curtir o recesso, sem a aprovação do projeto da LDO. Deu para entender? Simples, né? Depois a gente explica. Aí vamos lá, falamos das sessões ordinárias, fechando aqui o nosso bloco. Vamos falar das sessões legislativas ordinárias, ou melhor, extraordinárias. Olha só. A Câmara Municipal de Fortaleza se em sessão extraordinária sempre que for convocada, então cuidado. A ordinária não depende de convocação, a extraordinária que é excepcional sim, em período do quê, pessoal? De recesso parlamentar. Em período de recesso parlamentar. Já falamos, né? Tá aí a fundamentação. A sessão que ocorre em recesso é a sessão extraordinária, essa depende de convocação. A convocação extraordinária, cuidado, ela não deve ser feita apenas pelo presidente da Câmara Municipal, não. Não é apenas o presidente da Câmara, não é uma competência exclusiva do presidente da Câmara convocar os vereadores para a realização de uma sessão extraordinária, não. O prefeito municipal também poderá convocá-los ou a maioria absoluta da casa. Se 22 vereadores uh, decidiram que mesmo estando em recesso a Câmara deve se reunir, se eu tenho a aprovação de 22, eu tenho mais da metade dos 43, então eu tenho a maioria. Mesmo que o presidente não concorde, mesmo que o prefeito não concorde em ser realizada uma sessão no período de recesso parlamentar, se 22 vereadores aprovarem vai ter sessão extraordinária, porque a competência para convocá-la, repito, não é exclusiva do presidente da câmara nem do prefeito. Então a convocação extraordinária não é que ela deve ser feita pelo presidente, deve ser feita pelo prefeito. Não, ela pode ser feita pelo presidente da câmara, pode ser feita pelo prefeito e pode também ser feita pela maioria absoluta da casa. Então quem é legitimado para convocar uma sessão extraordinária no recesso prefeito presidente da câmara e a maioria absoluta da casa agora a sessão pode ser convocada por qualquer motivo não tem que ser em caso olha lá de urgência ou interesse público relevante tá parágrafo 2: as sessões legislativas extraordinárias instalação desde que observadas cuidado antecedência mínima de dois dias não precisam ser dias úteis. Pode ser dias corridos, tá? Mas são dois, não são três. Você que de repente já estudou a lei do processo administrativo federal, a lei 9784, né? Quando a administração convoca o administrado para falar nos autos do processo, a lei do processo diz que ele tem que ser convocado em até três dias úteis. Aqui não. Quando um vereador em recesso é convocado para participar de uma sessão extraordinária, ele é convocado com, no mínimo, não três, mas apenas dois dias e não são úteis, até porque ele já estava de recesso. Agora, olha só: é vedado, é proibido tratar em uma sessão legislativa extraordinária de assunto ou matéria estranha à convocação. Eu não posso aproveitar da sessão extraordinária que foi convocada para uma razão A e tratar de um assunto B, que não foi o motivo da convocação. E aproveitar, ah, já que estamos aqui, vamos adiantar a votação daquele projeto que a gente só deixaria para votar em setembro, vamos votar logo em julho? Não. Tá? É vedado na sessão extraordinária Tratar de assunto em matéria estranha convocação. Por fim, o parágrafo terceiro, pessoal. O presidente dará ciência da convocação aos vereadores por meio de notificação pessoal e sob a forma escrita. Agora, ó, podendo ser por meio eletrônico. Afinal, o mundo hoje ele é digital, não é verdade? Voltando aqui para a tela, acabou. Acabou o título 1, mas não acabou a aula ainda. No próximo bloco a gente vai exercitar isso. Eu elaborei questões bem legais para a gente ver como que isso pode ser cobrado em prova. Então, o título 1 do Regimento Interno já foi. Da Câmara Municipal, artigos 1 a 9 o que que vimos? Algumas disposições preliminares, como a legislatura, né? A instalação da legislatura, como que é a ordem dos trabalhos, como que se dá uh, o compromisso legal... E falamos das sessões. Da sessão ordinária, que ocorre durante as atividades uh, parlamentares, né? durante uh, os períodos legislativos, seja o primeiro ou o segundo. E as sessões extraordinárias, que dependem de convocação e ocorrem durante o recesso. Beleza? Rápido intervalo na volta questões para a gente fechar essa aula e fechar o nosso módulo 2 e entrar no módulo 3 do curso. Fica aí que a gente volta já já. E aí, pessoal do YouTube, tudo certinho? Beleza? Pura? Agora, bora fazer questão, né? Bora fazer questão que eu tô doido pra falar do curso pra vocês, pra poder mostrar como o curso tá caprichado, falar do valor, que pode dividir em 12 vezes, mas antes, vamos aqui pra conteúdo. A gente faz live pra divulgar os produtos, os cursos, os PDFs, até porque podem e vão agregar no aprendizado de vocês, mas não é uma livezinha tipo... Ah, eu vou aqui falar do meu curso, vou resolver duas questões. Vocês estão em que é aula valendo, né? Aula valendo, teoria detalhando o regimento. Separei questões para a gente trabalhar. Só que eu estou apertado para ir ao banheiro. Eu vou aqui ao banheiro, cinco minutos eu volto. Pode ser? Coisa rápida, não perde as questões. A gente volta aqui. Rapidez, ligeiro bala mesmo, tá? Combinado? Eu vou deixar aqui a vinhetinha. Só para dar tempo de ir no banheiro e a gente volta, certo? Bem rapidinho. Voltei, galera. O negócio foi ligeiro, bala. <laughs> Vamos lá, né? Vocês estão aí ainda? Fiquem conosco. Olha só. O link do material novamente no grupo. Acho que o Mar... Marilton tá querendo que a gente reenvie o material. Agora a gente não consegue, tá? É por isso que a gente fala para vocês estarem sempre nos nossos grupos, porque eu sempre mando antes. Aí o pessoal que entra durante a live vai receber. Mas eu reenvio depois, não dá para a gente parar a live e ficar lá mandando toda vez que alguém entra, porque senão não tem live. Mas fica tranquilo, tá, Marilton? Quando terminar, a gente vai estar tá reenviando lá o PDF para quem entrou agora no grupo, beleza? E a galera que vê esse vídeo no YouTube, aí pode me chamar, que aí pode ser que eu consiga mandar para vocês também, tá certo? Bom, pessoal, vamos lá então? Questão, vocês estão prontos? vocês estão pronto bora para a questão ah, o link para os grupos estão na descrição do vídeo tá Marilton? aqui na descrição tem o link para o grupo da câmara municipal tem o link também para o grupo carreiras administrativas e tem também o link do curso, que a gente vai falar dele logo na sequência, para quem quiser já dar uma olhadinha lá. Vamos nessa, né? Pronto, a Clé, gentilmente, já reenviou lá no grupo. Massa. Vamos lá, então? Vou puxar aqui o bonde, para não ficar tão longa a nossa live. Vinheta na tela. E vamos embora. Fala, gente, voltando então, vamos agora fazer o quê? Vamos agora resolver questões sobre o título 1 um da lei, da lei nada, do regimento, né? A gente fala tanto de lei, do regimento interno da Câmara Municipal de Fortaleza. Separei aqui algumas questões para a gente exercitar o título primeiro, que é bem curtinho, né? São só nove artigos, mas artigos que são muito a cara da tua prova. Vem comigo para a tela, tá aí para você, ó. Primeira questão. Questões todas nossas, né? Uh, ó. Analise as assertivas a seguir. Primeiro, a Câmara Municipal não poderá realizar sessões em local distinto de sua sede. Isso está falso. Nós vimos, pessoal, que a Câmara Municipal, embora excepcionalmente, né? E desde que haja decisão da maioria absoluta, ela pode, sim. Realizar sessões em local distinto da sua sede. Vai estar tá lá no artigo 1 parágrafo único, se não me falem a memória. Então, o item 1 está errado. Se está errado, né, eu já vou tirar aqui das minhas opções o item A. E o item E. Beleza? Está correto, né? Não dá para dizer que todas estão corretas, porque a primeira assertiva está errada. 2. A Câmara Municipal de Fortaleza, vamos lá, a Câmara tem sua sede, olha lá. No Paço Municipal, José Barros de Alencar, tá certo o nome? É isso mesmo? É isso mesmo. Então, o item 2, esse aqui está belezinha, né? Se item 2 está belezinha, eu já excluo das minhas opções o item alternativa C, porque fala que apenas a 3 estaria correta. Vamos ver se. A três está correta. Ó, cada sessão legislativa ordinária terá duração de quatro anos. É ou não é? Não. Não é a sessão legislativa ordinária que terá duração de quatro anos. Você já sabe a é quem. É a legislatura. Óbvio que eles vão cobrar isso. Legislatura. E aí, pessoal, né? Dentro de cada legislatura. Aí eu vou ter o quê? Quatro sessões legislativas ordinárias. A sessão legislativa dura um ano. Cada sessão legislativa dura um ano. As quatro sessões em conjunto formam a legislatura. Então, se o item 2 é o único correto, já está aqui, ó. Dedado é o nosso gabarito. Beleza, questão fácil. Bora para 2. De acordo com as regras previstas no regimento interno. Da Câmara Municipal de Fortaleza, pode se afirmar que tem: A. Cada ano de uma legislatura corresponde a uma sessão legislativa extraordinária. Opa, pera lá! Cada ano de uma legislatura realmente corresponde a uma sessão legislativa, mas não é extraordinária. É sessão legislativa o quê, pessoal? Ordinária. Detalhe, né? B. Cada legislatura terá duração de dois anos? Não, a gente já sabe que a duração é de quatro anos. C. A Câmara Municipal de Fortaleza tem a sua sede no Paço Municipal. Senador César Calde de Oliveira, aí não, mudou o nome. Pode acontecer, pode, né? A sede da Câmara Municipal de Fortaleza é no Paço Municipal, mas é o nome aqui, ó, José Barros de Alencar. Anota comigo para não esquecer, ó, José Barros. De Alencar. Beleza? Uh, D. Somente por decisão da maioria simples do plenário, a Câmara Municipal poderá realizar sessões em local distinto de sua sede? Bom, ela de fato pode realizar sessões em local distinto, mas não por meio de uma decisão da maioria simples, né, galera? Como a gente viu, maioria absoluta. E o item A tem que ser o gabarito. Vamos lá. A Câmara Municipal de Fortaleza instalar-se-á no A Câmara Municipal de Fortaleza instalar-se-á no primeiro ano de cada legislatura, no dia 1 de janeiro, às 16 horas, em sessão solene. Tá tudo correto. Falamos sobre isso. Pode marcar item E. É o nosso Gabarito, tá aí, ó, beleza, fácil, né? A questão 3 para reforçar mais ainda e uma outra questão simples, mas agora, né? Depois que a gente trabalha, quero ver na hora da prova. É. Ó, o que, que eu tenho aqui, gente? De acordo com seu regimento interno, é possível que a Câmara Municipal de Fortaleza realize sessões em local distinto de sua sede. Desde que por decisão de quem? Decisão da mesa diretora? Não. Da presidência? Também não. Decisão da maioria absoluta do plenário? É isso. É isso. Decisão do vereador mais idoso dentre os de maior número de legislatura presente? Não. Aqui é quem vai presidir a sessão solene de instalação da legislatura, como a gente aprende, né? Então tá aqui, ó. C de casa é o nosso gabarito errado, errado, errado e errado. Muito bom. Questão 4, vamos lá. Ó. Oh. Eu estou meio gripado, pessoal, deu para perceber, né? Mas estamos aqui. Vamos lá. Com base no que dispõe o regimento interno da Câmara Municipal de Fortaleza, assinale a alternativa correta. E tem A. No primeiro ano, atenção. No primeiro ano de cada legislatura, a Câmara Municipal de Fortaleza instala-se no dia 1 de fevereiro, não. 1 de fevereiro é a data de início do primeiro período legislativo da sessão, daquele ano. Agora, a data de instalação de uma legislatura ocorre no dia 1, mas não é de fevereiro. Aqui, ó, o primeiro ano da legislatura. Ocorre no 1 de janeiro. Nossa! Dá ou não dá para trocar? Total, total. B de bola. A sessão solene de instalação da legislatura será presidida pelo vereador mais idoso dentre os de maior número de legislaturas presente. Aqui pode marcar. Acabei de revisar isso. Correto está na dúvida. Vamos checar as demais alternativas, ó. C. O presidente da sessão solene de instalação da legislatura designará para secretariar os trabalhos três vereadores de partidos diferentes. Não são três, são apenas dois, né? Dois vereadores de partidos. Cuidado com isso. Diferentes. Na sessão solene de instalação da legislatura, a prestação do compromisso legal do prefeito e do vice precede, ou seja, vem antes a prestação de compromisso do gerador não não precede, na verdade a prestação de compromisso do prefeito e do vice sucede, vem depois lembra da ordem dos trabalhos, né, na sessão solene de instalação da legislatura? O que acontece? Primeiramente, ó, vamos aqui revisar o que acontece, né? Eu estou aqui na sessão solene de instalação da legislatura. Qual é a ordem dos trabalhos, pessoal? Primeiro, eu tenho o compromisso dos vereadores. Segundo, eu tenho a posse dos vereadores. Posse dos vereadores. Terceiro, eu tenho a eleição. Ups. Eu tenho a eleição da mesa. Eleição da mesa diretora. Quatro, eu tenho a posse dos membros da mesa diretora. Cinco, eu tenho a declaração de bens. Declaração de bens. A mesa diretora. Por parte do prefeito e do vice-prefeito. Depois, ó, seis, eu tenho aqui o compromisso legal. Compromisso legal por parte do prefeito. E do vice-prefeito. E sete. Apenas depois disso tudo eu tenho a posse do prefeito e do vice-prefeito. Ou seja, percebe? Quem precede quem aí? Na verdade. A, o compromisso legal dos vereadores que precede o compromisso legal ó, dos pre, do prefeito e do vice-prefeito, e não o contrário. Trocou. Item é o vereador que não toma posse na sessão de instalação da legislatura, deverá fazê-lo dentro do prazo de 30 não. Nós vimos que o prazo aqui para o vereador é de, é de 15 dias. Dentro de 15, ou seja, até 15, né? Mas não 30. B de bola é o gabarito. Questão bem legal, gostaram? Vamos para mais uma. Ó. Analise as assertivas a seguir. Primeiro, a Câmara Municipal de Fortaleza reiniciar anualmente em sessões legislativas ordinárias divididas em dois períodos legislativos. Correto. De 1 de janeiro a 30 de junho. Hum, qual é o erro aí, tio? O primeiro período legislativo não inicia no primeiro de de janeiro, não. Primeiro de fevereiro. Fevereiro. Primeiro de janeiro é a é a sessão de instalação da legislatura que ocorre a cada quatro anos. Mas anualmente o início da sessão legislativa não é no primeiro de janeiro, no primeiro de fevereiro. Cuidado para não trocar. E também está errado aqui, ó, porque o segundo período, beleza, ele inicia no primeiro de agosto, mas não encerra no 23 de dezembro. Encerra no 22. A não ser né, que o 23 seja um domingo, um sábado, um dia útil. Aí eu vou para o primeiro dia útil seguinte, mas em princípio até o 22. Então a assertiva 1 está falsa. Está correto o que se afirma? Eu já tiro o item A, tiro o item C. Vamos para a assertiva 2. As reuniões de início e fim dos períodos legislativos, início e fim, serão transferidas para o primeiro dia útil subsequente, quando recaírem sábado, domingo ou feriado. Isso aqui está correto. Beleza? Então, a alternativa D não pode ser o gabarito, porque diz que nenhuma assertiva é verdadeira. Está correta E a 2, pelo menos, está. Eu tenho que ver se a 4 está correta ou não, né? A 3 é para estar tá errada, porque ela não está nas opções de gabarito. A 3. O início dos períodos das sessões legislativas ordinárias depende de prévia convocação? Não depende. É o início dos períodos na verdade, não é nem período, né? é o início das sessões extraordinárias. Que dependem de prévia convocação, não da ordinária. 4. A sessão legislativa ordinária poderá ser interrompida sem a aprovação do projeto de lei de diretriz orçamentária? Não poderá. Não poderá. Logo apenas a assertiva 2 está correta. E tem é, é o nosso gabarito aqui. Gostaram? Tranquilo? Tá aí, ó. É isso mesmo. E mais uma, vai. Mais uma aqui para a gente fechar. De acordo com a disposição do regimento interno da Câmara Municipal, acerca das sessões legislativas que vão estar nos artigos 8 e 9 º assinale a alternativa correta. Nas sessões legislativas extraordinárias, não se pode tratar de assunto ou matéria estranha à convocação. Pessoal, isso aqui está correto. De cara é o item A, o meu gabarito. Mas, claro, na prova. Deixa no stand-by e vê se os demais estão realmente errados. Sempre que for convocada em período de recesso parlamentar, a Câmara Municipal de Fortaleza reunir se em sessão legislativa hum, extraordinária, né? Se está em recesso, a sessão ela é extraordinária. Não é ordinária. C, a convocação para a sessão legislativa extraordinária deverá ser feita pelo presidente da Câmara? Não, não deverá, poderá. Mas lembra, quem é que tem legitimidade para convocar a sessão extraordinária? É apenas o presidente da Câmara? Não, também pode ser o prefeito ou, ainda, pessoal, por decisão da maioria absoluta. Maioria absoluta, né? Pelo menos aí 22 vereadores. Então, erro que é o deverá. O presidente da Câmara, ele é apenas um dos legitimados a convocar a sessão extraordinária. Mas o prefeito municipal também pode, assim como a maioria absoluta dos vereadores, tá? D. As sessões extraordinárias, instalação, desde que observada a antecedência mínima de. De três dias, não são três, lembra? Antecedência mínima de dois dias. E o item A. O presidente dará ciência da convocação para a sessão extraordinária aos vereadores por meio de notificação pessoal e sob forma escrita. Beleza. Agora, não se admitindo, contudo, a utilização de meio eletrônico falso, podendo ser, inclusive, por meio eletrônico, ou seja, galerinha, o item A realmente é aí o nosso. Gabarito, nas sessões extraordinárias não se pode tratar de assunto ou matéria estranha à convocação é o que a gente encontra no artigo 9 Beleza? Bom pessoal, então por hoje é só Eu Espero que vocês tenham curtido Já segue lá o nosso Insta Qualquer dúvida você pode estar tá mandando Aqui na nossa plataforma, no Hotmart Aliás, gostou dessa aula? Avalia ela A avaliação de vocês, botar aquelas estrelinhas é muito importante para a gente continuar com esse trabalho de cursos online aqui pelo Hotmart, trinchando matérias que muitas vezes a gente não tem tempo de trinchar nos cursos regulares, tá? Comenta aqui se você gostou, o que achou, bota aqui nos comentários do Hotmart também a tua dúvida, beleza? Então é isso, a gente se encontra na próxima aula. Um grande abraço e até lá! E aí galera, vocês que estão aqui no YouTube, aproveita para deixar o comentário aqui no YouTube, né? E pessoal, antes da gente encerrar a transmissão, vamos lá, muitos aqui de repente, assim como eu, estão ansiosos para saber desse curso, né? Até porque eu estava aqui gravando as aulas, na medida em que a gente está ao vivo, para esse curso que eu estou lançando agora com vocês. Deixa eu mostrar para vocês rapidinho, vocês vão ver, aqui foi só um comecinho, né? Nove artigos, primeiro título, tem mais nove para a gente trabalhar e aí eu vou trabalhá-los aqui no nosso curso e quero apresentar o projeto aqui rapidinho a vocês, tá? Fica aí que é coisa ligeira mesmo, mas para vocês verem comigo, né? Ó, o material de apoio que eu disponibilizei a vocês está aqui. O material que vai para o curso ele é mais detalhado ainda, porque eu vou colocar algumas tabelas que não deu tempo da gente colocar. Mas, ó, gente, tá aí o que eu quero destacar, atenção, ó, atenção, 10 questões da prova, regimento interno. Estou lançando agora, ao vivo a cores, para vocês, o nosso curso online, regimento interno no detalhe. Regimento interno no detalhe para a Câmara Municipal de Fortaleza. Entenda de uma vez por todas o regimento interno para a Câmara Municipal. Olha aqui o capricho, cada aula, cada bloquinho desses que a gente faz de 30 minutos... Tem aqui ó, a capinha, né? A capa, eu estou no módulo 8, tema dos procedimentos especiais, artigos tal, tal, tal. As aulas vêm com capinha, cada bloquinho vem com a capinha para ficar organizado. Você vai ter, olha lá, olha isso, gente, fala sério. Você vai ter acesso a materiais exclusivos. São 12 e-books que o aluno recebe, um para cada módulo. Na aula de hoje que vocês me viram gravando, por exemplo, ó, vai o primeiro e-book, que é o e-book aqui relacionado ao módulo 2 do curso, e o módulo 2, ele trata ó, da Câmara Municipal, né do primeiro título. Vai ter, são 12 e-books, com questões, esquematizações, além disso, informações, são aulas online e divididas em blocos de 30 minutinhos, aulas de teoria e questão, eu coloquei aqui seis, mas a ideia é fazer mais questões, para cada um dos títulos, nós temos nove módulos e três bônus, 12 PDFs exclusivos e direcionados, questões inéditas por temas. por temas, Grupo exclusivo com professor, que não é o mesmo grupo aberto ao público que você já está. Nesse, os comentários são fechados. No grupo para os alunos matriculados, comentários são abertos para a gente ficar interagindo e tirando as dúvidas por lá. Além disso, você tem risco zero adquirindo agora esse nosso curso. Você tem sete dias para experimentar e ver se gosta ou não. Não gostou? Pede o reembolso e recebe o dinheiro inteiro de volta, sem qualquer uh, burocracia. Acesso até a prova. Os módulos, ó, tá aí. Acabou que o módulo 1 um e o módulo, do módulo 1 um ao 5 eu não consegui colocar. Por algum motivo ficou apagado. Mas, ó, além dos nove módulos para o regimento interno, atenção nisso aqui, ó. Você vai ter acesso a. Três bônus com aulas de teoria resumida, direcionada e várias questões da, FDV, da FGV sobre princípios da administração, sobre direta e indireta. Só sobre isso, se eu não me engano, são 30 questões já esquematizadas e já gravadas que eu vou estar colocando aqui para a galera do agente administrativo. Beleza? Tudo isso, ó, várias aulas, nove módulos, 12 PDFs, teoria, questão. Vem para cá. De 200 está saindo por R$ 12 de 11 reais e centavos Ou R$ à vista. 119 à vista, quem tiver com condição no Pix e tal, 40% de desconto já garante, não paga mais nada, vai ter acesso a tudo isso. Todas essas aulas, esquematizações, questões, beleza? Essa promoção é promoção de lançamento, o valor é 200 está por R$ à vista ou até 12 vezes de R$ centavos para os primeiros alunos matriculados, ou seja, promoçãozinha agora por prazo determinado, certo? As vagas são limitadas, até porque tem interação no grupo exclusivo, eu não quero que fique muito cheio para não virar bagunça também. O link vai estar tá na bio do meu Instagram, tá aqui na descrição do vídeo. E ó, tá aí o nosso curso, regimento interno detalhe para facilitar a sua vida. Se você já quiser, você pode aí, ó, não perder essa oportunidade e garantir pelo QR Code que tá aí na tela para você. Quem tá no YouTube pode pausar e já apontar a câmera do celular, beleza? Quem tá com o material em mãos, aí o QR Code está no material. Tem um link aqui na descrição. Enfim, não pode ficar de fora. São 10 questões da tua prova que a gente vai gabaritar tá legal alguma dúvida sobre o curso galera aqui no chat pra gente esclarecer o curso tá ficando lindo demais as aulas não estão desatualizadas até porque eu tô gravando agora vocês estão vendo o primeiro título foi gravado agora para vocês questões enfim ó tudo coisa linda de Deus beleza tranquilo ficou claro pessoal que falando aprendi muito aula perfeita show, já na espera da próxima, obrigado. Aula show, muito boa. Amei a aula. Legal, pessoal. Que bom que vocês gostaram. Muito provavelmente a gente vai estar tá transmitindo aqui a aula 2 do curso também, tá? Agora provavelmente vai ser com horário mesmo. Terminou, eu tiro para jogar lá para a galera do curso. E considerem entrar no nosso curso. Tenho certeza que vocês vão adorar, tá? Recado dado, vem para o regimento interno no detalhe. A gente se encontra na próxima oportunidade. Não deixe de entrar no nosso grupo do WhatsApp para ter acesso a dicas gratuitamente. E a gente se encontra na próxima com certeza. Um grande abraço e até!